Alô, alô! Fala pessoal, beleza? Muito bom dia! Estamos aqui para mais um Arena Trader e hoje divido a bancada com a nossa grande analista Marta para a gente bater um papo sobre o que tem aí nesse começo de semana, buscar algumas oportunidades e, como não poderia deixar de ser, falamos com alguns convidados. Martinha, bom dia! Bom Bora dia, dividir Rosa. essa Adorei bancada. dividir a bancada com você. Acabamos de começar, mas já estou adorando a ideia. Boa, eu também Eu gostei, eu acho vi legal que foi uma essa. dupla sensacional você com a Pamela na semana passada. Espero que eu consiga corresponder, hein, galera, e fazer uma transmissão à altura aqui da galera, uma responsa aqui, trabalhar do lado do Oz. Mas é isso, trabalhar com qualquer analista, qualquer pessoa aqui da XP é sempre responsabilidade, a régua é alta, É se vacilar fica para trás, né? Então, mas vamos lá, falar do que interessa. Martinha, quem que verdade. vem de convidado hoje para falar com a gente? A gente tem, né, a Mari Damasceno um pouco mais tarde e segunda-feira é dia de Pablo Spyer, daqui a pouco com o que não coube no minuto. Então, pode O que vacilar. não coube no minuto. É isso, então. Vamos lá, Martinha, o que que temos para hoje? Bom, a agenda aí tem alguma coisinha relevante para a gente falar que pode gerar um pouco de volatilidade. Tem IGP, inflação aqui para sair também agora 9 horas. E o que que tinha mais? Tinha alguma coisa? Ah, índice de atividade industrial Empire State, se eu não me engano, não é nada tão relevante. A agenda vai ganhar relevância ao longo aí da semana, mas acho que não pode deixar de falar o que está na pauta, que é arcabouço. Arcabouço está fazendo preço, o fiscal vem gerando volatilidade. A integra para ser hoje, talvez amanhã, enfim. Vamos ver como é que sai, que isso também tem um potencial a hora que sair para gerar bastante volatilidade aí. Boa, olha, o meu dólar já abriu testando a minha média de 23 exponencial no 3 minutos. Vocês estão vendo aí na tela aqui? Aqui atrás. Lindinho, já tocou ali na média, visitando agora essa área dos 23. Eu tenho um suporte ali, Ross, que era quando eu fiz a medida ali, tracei um Fibonacci, um prazo um pouquinho mais longo. Parece que não faz sentido esse traçado, mas faz, tá, gente? Acabei de fazer. Tá ainda em tendência de baixa, o índice também abriu ali testando resistência. Aliás, bom dia pra galera que tá no chat aí. Tava com saudade, gente? Eu fechei minha sala, Rosa. Então a galera que ficava na minha sala tá aparecendo aí, ó. A Nath, a Stefânia, a Camilinha. Gente, obrigada aí pela participação de vocês. E se você é novo aqui no canal Arena, não se esquece de já se inscrever no canal, deixar seu like e, obviamente, participar, trocar ideia com todo mundo aqui no chat, porque aqui todo mundo ensina, todo mundo aprende. Certo? E hoje o Ross Gostei. fica aí com os calls de índice, eu fico com os calls de dólar. Fechado, você que manda, Martinha. Fechado. Galera, a galera no site aí, o Jorge, tem um pessoal que eu conheço, o Lincoln, ele já passou lá comigo, o Enio, alguns eu não conheço, o Enner, Nath, além do Horizonte, o Edu, o André, bom dia aí, fala Camila, Estefânia, Patrick, alguns nomes aí bem, fala Denilson, Gisele, Camila, Tassiane, uns nomes bem conhecidos aí que estão sempre no dia a dia e outros aí que eu conheço, fica o meu bom dia, boa semana para todo mundo. Isso Eu me senti em caixa, né, bons trades ali. Martinha, se precisar eu enxergar alguma coisa, eu te aviso, tá bom? aí. Fechado, fechadíssimo. Eu quero saber da galera aí, o que vocês estão esperando para hoje aí, minha gente? Para índice, para dólar? Deixa no chat aí. A gente tá vendo aí que o dólar tá numa tendência de queda que não dá para falar que não existe, né? Muita gente comentou sobre acumulação nessas regiões aí. Nessas regiões que eram no passado, que agora é resistência. Porque o dólar ele veio caindo aí dentro de uma lateralização longa, depois que desceu e perdeu essa casa dos R$ 5, meio que dane-se, vamos descer, né? Contudo, não está fazendo movimento de acumulação, pessoal. A acumulação, como eu expliquei para vocês na semana passada, é uma movimentação onde o mercado ele se prepara para subir ou a distribuição se prepara para cair. O mais interessante é observar isso em congestões, mas quando ele já está em tendência, isso também é observável. Notem os picos de volume e formação de fundo. Isso significa que há bastante interesse de venda. Então, isso ainda é característico aqui do gráfico do dólar. Então, as operações vendidas, elas tendem a ser, ter mais chance, né, Ros, de você tirar dinheiro do mercado do que as de compra. Vamos ver hoje como que vai se formar aqui os padrões no intradiário para ver o que a gente consegue arrancar desse dólar por aqui. Olha esse índice aí, meu Deus do céu. E esse gapinho de alta na abertura do dólar, Marta, é uma tentativa do mercado mudar um pouco essa tendência de baixa? Tu tentou o gap ali, mas já tomou uma pressão de venda Já, absurda ali, né? pois é, já fez o retorno à média, que aliás seria uma operação, né, maravilhosa, para quem gosta de usar bandas de Bollinger aí deve ter dado uma entrada bem interessante. E a gente vê também bastante convicção na venda. Ele abriu gapado, mas olha a pressão que veio e já está vindo puxar aqui para a linha do 17, 16 aqui. E perdendo essa linha, eu tenho Você tem projeção aqui no 910
e depois no 903. Eu tenho um suporte marcado aí no 4914, perto do 10, obviamente, né, a região, mas eu tenho marcado esse 14 ali, que eu acho que pode tentar segurar, mas sem dúvida alguma a pressão está bem forte. Quando a gente olha lá, né, um prazo um pouco mais longo, sei lá, um 30, um 60 ali, alguma coisa, até um 15, e afasta um pouco o gráfico, a gente vê que essa perna de queda que ele vem, ela está dentro, né, de algum contexto que pode começar a ficar bem lateral ali por mais tempo, né? Tem que olhar para um prazo, porque ele tentou, né, uma primeira perna de alta que frustrou ali e veio com essa última perna de queda ali. Ou seja, isso dá um elemento lateral ali de alguns, uns dois ou três pregões ali, mais ou menos. A gente está falando de acumulação, distribuição. Talvez isso fique algum tempo, né, nessa faixa mais ampla até definir, né, para onde vem a próxima pernada ali. E enquanto você está comentando, ele está vindo buscar essa linha do 15-14 aí. Eu tenho também projeção de Fibonacci nesses... É, nesses pontos, deixa eu ver o que, que dá pra gente fazer aqui, vou ficar ligeira aqui, nessas possibilidades aqui de boleta, vamos ver se ele volta ali pra linha do 19, o ponto de controle tá lá em cima, na linha do 4925, não tá com vontade de parar de cair não, hein, pro price action aí tem que ficar ligeiro aí, gente, porque pode dar um tradezinho legal, os stops não vão ficar muito curtos hoje não, hein, olha a amplitude das barras aqui nos gráficos mais curtinhos. E esse índice também tá querendo retrair, Ross? O que você acha? Ele tá... Eu tenho algo meio lateral, eu estava até disposto a vender, mas essa primeira barra aí já me colocou, né? Queria vender em cima, na verdade, uma suposta falha ali. É, ele veio de uma vez, eu só olhei, falei, bom, devia ter vendido a abertura. Só isso, né? Aquela coisa, às vezes a coisa é um pouco rápida, mas tinha argumento para venda lá. Pensei em vender o fechamento da barra, atualmente ele vem de uma perna forte de alta, a última perna lá da sexta-feira, né? E, enfim, pode ser um pullback como a gente, como você comentou aí agora. Mas não sei não, também tem pressão ali, né? Ah, o índice tá bem, o dólar já tá respirando, o índice só tá descendo. Ele fez um engolfo aí no gráfico de 3 minutos, né? Que é isso que eu tô usando, a amplitude da barra e o volume vendedor que veio aí nesses... quase 9 primeiros minutos de negociação, tem o suporte do índice ali na linha do 108.300, ponto de controle da sexta-feira na linha do 200. A questão, né, Rosa, é o tamanho do stop. A gente tem que medir aqui em relação de risco retorno. Acredito que ele venha ainda mais para baixo, sim, mas o stop vai ficar muito longo entrando agora. Eu tenho esse 200, né, marcado aí também, para mim é um ponto relevante, porque eu pensei em vender a primeira barra. Eu tinha um pouco mais de 1 para 1 ali, se eu tivesse vendido a primeira barra, né? Talvez aceitável, né? Até mais com a forma como está indo ali. Mas, enfim, acho que 1 para 1, como potencial, não é tão atrativo assim. Tem alguma atratividade, mas acho que nem tanto. Ah, bateu ali no 300. Vamos ver se... dólar está emocionadão, hein, gente? Ó, do jeito que desceu, já está subindo. Uma única barra de 3 minutos, faltam 50. Falta um minutinho aí para fechar essa outra barra. Testando ali agora, o ponto de controle saiu do 25 para o 20. Olha que legal ali, né? Bastante atuação ali de defesa justamente nessa região onde tinha bastante... onde rolou a congestão do final da sessão anterior. Ele tem mania de fazer isso, né? Tem. O dólar tem mania de fazer isso. Ele vai buscar a congestão da sessão anterior. E o índice também, que ele meio que foi, né? Essa região do 300 foi resistência de acumulação, de consolidação do final da sessão de sexta. De sexta. É que o índice parece que é um pouco mais solto, né? Nas movimentações, né? Quase sempre é isso que a gente vê. O dólar um pouquinho mais... mais comportado, vai, digamos assim. É isso. O que mais? Vamos ver o que a galera tá falando aqui com a gente. Ó, o professor Ross. Ah, que chique, hein? Bora, pessoal, já chega dando aquela força pra gente no like ali. Pessoal gostando. Quantos likes nós estamos hoje, produção? Fala pra gente aqui, porque... pra gente saber. Ô, gente, vamos lá. 100 likes aí, pelo menos, pra gente soltar a primeira boleta. Brincadeira, gente, brincadeira. Vamos ver se dólar aí, que rolou de novo ali a tentativa da linha do 15,16. Ele tá meio que dando uma segurada ali. Vamos ver se ele vai formar fundo ou se ele vai descer com força. Eu tô mais de olho ainda em venda. E acho que vou deixar uma boletinha de venda aqui. Tira, eu acho que esse 14 vai dar trabalho aí, hein? Não é? Já tá dando um trabalhinho. Já tá dando um trabalhinho. É que tá vindo a primeira barra ali, ela dá um certo receio ali, né? De operar na compra, obviamente, né? É. Mas é um bom ponto, sem dúvida alguma, é um bom ponto.
Esse aqui eu já tenho. Vamos no Times and Trades para ver. Tá me parecendo que vai descer e desceu. Olha isso. Nossa, tá rolando price action bonito aqui no dólar, hein, gente? Deixa eu colocar só aqui o chart trading e algumas configurações aqui. É bom colocar a senha também no Profit, né? Senão ele não... A senha é sempre uma boa opção. Né? Sempre uma boa opção. Pra gente não esquecer, né? Sempre. É sempre bom fazer isso. Deixa eu colocar aqui. Será que ele vai buscar os lotes lá para baixo? 910 ali tem 161,8 de projeção. E depois ali a linha do 903, que seria lindo, hein? Seria lindo. Bom, eu vou fazer o seguinte. Cadê o... Deixar uma estratégiazinha aqui, porque daí ele já deixa os stops, eu só mexer depois. Vai colocar uma oco ali, alguma coisa assim? É, até isso, boa. Oco. Eu vou deixar pronto aqui. Não, ele bateu ali a linha do 150 de projeção do Fibo, já tá voltando ali pra linha do 1516, que aliás, ponto de controle, bem o ponto que você comentou que ele poderia enroscar, tá enroscando mesmo. Por hora, é um enrosco, mas é resistência. A gente está vendo defesa ali, o comprador tentando levar o preço para cima, mas não está passando ali dessa linha do 1516 com convicção, pelo menos por enquanto. Está com uma carinha de venda aqui ainda, o índice dando uma segurada ali na linha dos 300. Será que ele vai buscar ali os 500, 480? Eita. Acho que sim, 470 e essa região ali. Acho que é a região que faz sentido ele buscar num eventual respiro ali, mas acho que ele quer testar o 200 lá em Marta. Não acha, não? O índice? É, o índice. É, eu queria ver um respiro ali no 470, 480, né? Ia ser mais bonito. Tipo um pullback naquele pivôzinho anterior aqui. Vamos ver se ele lembra de um pernão de alta aí agora, né? E dá aquela abertura bem volátil com característica aí de mercado lateral. Nossa, gente, é venda nesse dólar, pelo amor de Deus. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar um gatilho aqui. Se ele voltar aqui para essa linha do 15, eu faço a venda... O stop vai ficar ali acima daquele dojizão ali. Como é que eu faço? Aqui, ó. São 7 pontos de stop. Se ele for, né? Se ele for ali no 15. Vou fazer a parcial aqui com 12 pontos. E a minha saída... Minha saída vai ficar lá onde? A minha parcial vai ficar 903. E a minha saída... Será que vai? No 890. Bom, relação de risco e retorno tá sensa. Tá maravilhosa. Vamos ver se ele dá uma respirada, se o mercado vai dar uma visitada ali naquele 15, 16 ali que o Ross comentou. Se o mercado tenta empurrar ali. Eu não vou vender ele aí, né? Porque ele tá em suporte de Fibonacci. Testando aí região de mínima. Também não tô afim de alongar muito stop, não. Ficaria o stop mais caro. Então, se pegar, pegou. É, mas as barras do dólar, né? Price action indicando que é... É, no price action baixo, é assim, que ele não quer respirar, eu quero descer. Tipo, vai. Só vai. Bom, se for o caso, né, de mudar o gatilho, fizer uma outra configuração que, sei lá, me faça entender que o risco retorno vale a pena, beleza. Mas eu não vou vender essa região aí, não, porque realmente o stop vai ficar longo e aí não tô afim, não. Vamos ver se ele vai. E aí, galera, ó, o Eduardo tá elogiando ali, ó, esse modelo de sala é muito legal. Que bom que você tá gostando, Eduardo, essa é a ideia, fazer um troço mais legal aqui pra vocês, juntar os analistas da casa, vocês verem que a gente tem aqui um monte de sinergia, né, passar isso aqui pra vocês. E aí a gente conhece mais também, né, mais e melhor do estilo operacional do colega, aprende umas coisas novas aqui, é isso. Toma os stops juntos. É isso aí também. A gente pega juntos, o dinheiro, né? Toma os stops também. Acontece. Isso aí é normal. Não, por enquanto, acho que dólar tentando continuar a fazer o que ele estava fazendo na sexta-feira. Acho que não teve muita mudança. Essa região deve dar algum trabalho, né? Como muita gente tem percebido. A pressão de venda está vindo, mas tem alguns segundos para fechar essa barra, mas parece que vai fechar com algum equilíbrio aí, né? Boa. E o índice... Respirou até o 470 ali, eu não fiz nada, né? Deixando também Era justamente o ponto que a gente estava falando, que foi esse fundo desse pivô anterior aqui. É, tipo, fez um pullback lindo. Ali já está voltando ali, pelo jeito vem para o 108, hein? Pelo jeitão dele vem para o 108.
É que esse pedaço aí, né, Rosa, do 108 e 300, tá vendo ali o pedacinho acumulado? É meio do meio, né? É. É um meinho ali, né? Vamos lá, uma defesinha aí. O dólar pegou ali a minha venda, vamos ver se o mercado continua defendendo. Que não vai me fazer fundo agora, dólar. Vamos fazer um, como que chama? Single bar? Single bar, é. Perde a mínima, estopa os comprados e te dá um baita alvo, né? Pois é. Bom, tamo lá. Deixa eu colocar aqui, entrada. 4.915 foi a entrada, certo? O meu stop tá no 922. O meu alvo... Eu vou colocar no final ali. Opa, não é aqui não, filha. É aqui na planilha. 4.890. E é isso, é venda, tá, pessoal? Venda. Vendinha, vendinha. Vamos ver se ele vem buscar pelo menos esses lotes aqui no 907. Tem um lotão ali. Vamos ver se o mercado vai buscar liquidez nesse 907. Atenção, porque eu faço também gestão de risco ativa, tá, pessoal? Conforme o trade vai desenvolvendo e eu vou observando aqui a frequência dele, pode ser que a gente desça o stop antes dele pegar a parcial. Tá? É importante a gente ir aí reduzindo o risco aí da operação. Certo? Se quiser compartilhar sua tela, Ross, para fazer... É bem parecido o nosso layout, né? O seu gráfico é mais limpo que o meu tá mais rabiscado, tem mais linhas ali. É, tem as coisas que você usa aí que eu deixo em outra tela. Né? Olha só, o Weiner, não sei como é que pronuncia. Weiner. Pergunta se vai ter torta. Que história é essa, hein? Quero torta, só se for para comer. É, comer mais ou top. Menos, hein? É para comer, o Cássio às vezes traz ali um regalo pra gente. Mas alguém inventou ali na semana passada que... Se tomasse fechasse pra trás, tinha que tomar tortado. Com a Pamela, certo? Falei, Edu, tô animado pra uma vendinha no índice sim, cara. Ah, mas não aí embaixo. Ah, gostei da primeira perna, acho que ele vem pra uma segunda perna, mas eu queria um respiro um pouco mais em cima ali pra bater, cara. Ah, o que eu tenho de alvo mais curto, eu não tenho Será que ele vai ficar mastigado entre esses 300 e 480? Ah, aí? Tem um potencial, né? Eu queria ver um respiro um pouco mais acima ali para eu bater uma venda com um pouco mais de vantagem. Mas que eu quero vender, eu quero. Bom, o dólar está ali me dando um calorzinho. Tem a média ali no 920, meu stop está no 22, hein, gente? E o índice agora descendo, ele está com cara de vir para esse 108. E o dólar dando uma respirada agora. Achei que ele fosse um pouco mais... Ou viesse com um pouco menos de força, né? É. Bom, tocou ali na média. Ele buscou aí de novo a região da congestão do final da sessão de sexta. Agora é a hora, hein, gente? Ou desce ou stopa, que assim não fica bom, não. E pelo jeito, se ele rompe essa barra e confirma a fundo, vai me estopar. E três, dois, ainda bem que não tem torta hoje, que senão eu ia tomar uma tortada na cara, né? Pegou o stop. Né? Tchau. De leves. Agora ele bate ali o 23 e 10, quer ver? Que ele tá mestre em fazer isso. Ah, mas é isso, né? Pelo menos é campeão. Não, mas é isso, você foi pra continuidade, Martinho. Não tem, tem um suporte ali. Achei que tava um pouco baixo, mas tinha espaço. Ainda tem uma perna de baixo aí, né? Dólar? Tem um canal de baixo ali. Tem. Mas é isso. Não foi, voltou. Opa! Faça a despedida e pronto. Despeça-se. Despeça-se, isso. Faltou a palavra ali, obrigado. Olha o que ele fez. É. Bom, gente, é isso. Ó, tomei uma violinada agora. Agora eu quero que ele vá para R$6 também. Entendeu? Você também tem isso, Martinha? Quando toma stop, você quer que ele ande, né? Que não violine. Lógico. Não é? Pelo menos o stop tava no lugar certo. Agora ele veio o quê? Gente, isso é torta na cara. Vocês podem já começar a rir aí. Bom, tá vindo buscar ali o ponto de controle agora como um suporte. E esse índice aí, Ross, o que você pretende? Eu queria vender ele se ele respirasse para cima. Ele deixou um dojizinho, quase um dojizinho na última barra ali e já tá vindo testar a mínima. Qual tempo que você olha? Eu tô vendo 5. 5. Mas pode deixar no 3 aí, não? Não tem problema, não. Os
quiser compartilhar sua tela, fica à vontade, que eu também olho a tua tela aqui, fica tranquilo para mim. Olha que sacanagem do olhinho, foi só te beliscar, hein? Foi, só me tirar. Não tem problema, o dia tá só começando. Tem muito o que fazer ainda. Vamos ver, geralmente essas primeiras tentativas de reverter movimento falham, né? Começa aí e deixa um pavio. Só que é uma barrinha respeitável. É, uma barrinha respeitável. Acima ali do 21, aí eu acho que pode buscar ali de novo 33, né, máximo? É, se ganhar o 24 ali, ó, 23,5. Eu tenho marcado 23,5 aqui. É bem essa linha verde ali, aí que eu marquei o Fibo, que foi o final de um movimento. Então esse 22, sim. 23 ali pode ser um pullback realmente. Podia ter até alongado um pouco o meu stop ali. E o índice ali de novo nos 300. Mas o índice está com mais cara de vou descer do que o dólar com cara de vou subir. Sim, sim. O que mais? É, Camilinha, palhaçada já. A Nath está vendida ainda. É, pois é, Júlio, parece que eu acordei com o pé trocado. Eu tinha que ter tomado meu café antes. Olha o Juliano aí. E aí, Juliano, tudo bem? Eu tava com saudade de vocês também, gente, da minha sala ali de manhã. Mas acho que esse formato aqui vocês vão gostar mais. Tem que deixar o like aí, para reverter o loss aí. Eu posso chamar uma operação mais legal aí para vocês. Vocês colocam o dinheiro de volta. Olha a pressão, hein? Dobra a mão no próximo. Nossa senhora, faz isso não. Eu vou te falar, acho que eu dei mole na vendinha do índice, viu, Marta? Ele tá vindo ali sem me dar uma segunda chance. É, eu tô pensando aqui nesse dólar que eu não queria comprar ele abaixo da média. Eu queria que ele ficasse... Que ele estabelecesse ali, né? Uma regiãozinha ali mais firme. Certo? E a gente tá ao vivo no Instagram do Gamecast. Ô, Gamecast. Não esquece de acessar a gente pelo YouTube também. Já deixa o like aqui no Gamecast. Mas vai acessar a gente no YouTube, deixa o like aqui, se inscreve no canal. Se não tá seguindo o Gamecast, ainda demorou. Pessoal que tá assistindo a gente aqui também, abre o celular. Dá uma olhada ali no Instagram do Gamecast. Se não tiver seguindo ainda, começa a seguir, tipo, agora. Agora. Começa agora. Certo? Deixa eu ver aqui o Gamecast. Eu acho que quem é trader e não acompanha o Gamecast... Tá deixando bola, grana na mesa. Tá comendo bola. E não é só, só questão de conteúdo técnico, né? É engraçado também, gente. Tem diversão aqui. Não, é divertido e tem muito conteúdo técnico. Isso aí. Daqui a pouquinho, Pablo Spire na área. Olha esse dólar. Se não é pra baixo, é pra cima? Ah, é. Se não é pra cima, nem pra baixo, é pro lado. Isso é bom de operar com gestão? Depende do tamanho dela, né? Se for muito pequena, não. É, tem que ter algum espaço ali. Mas sim, de certa forma, eu gosto. Mas tem que ter amplitude, né? Senão fica difícil para montar o trigger. Eu fico bem desconfortável. Eu acho horrível. Não, se for estreita, tem que deixar quieto, né? O trade é uma arte muito mais de aguardar as coisas acontecerem, né? Aguardar vir o sinal que você está querendo. Uhum. Depois que entrou, aguardar e ir para o stop ou para o alvo. Não tem muito o que fazer, né? É isso. Bom, o dólar... Tá na mesma. Tá na mesma, gente. Ai, será que o Bonito vai fazer um pivô de baixo ali, vai descer para 890? Começou a fazer as barras com amplitude muito curtas. É o que a gente estava falando agora de amplitude também, né? Isso se a gente tiver a convicção do movimento. O índice, a mesma coisa. Mas eu tô achando que o índice está com mais cara de vou descer, hein? Com certeza. Aqui também já chegou em suporte aí, né? Eu queria só para vender. Eu queria vender lá no 620, 600. Ah, vá! Mas, enfim, maravilhoso seria ali, né? Uma segunda entrada. É que ele atravessou o 620 como se fosse nada. É, a primeira barra dava para ter vendido ela, né? No fechamento, assim. Era um pouquinho atrasado, obviamente, do 5 ali. Mas era uma boa barra, né? Era uma boa barra. Uma boa localização. Tinha um pouquinho de pavio que me fez
titubear e fiquei de fora. Bom, Agora. parece aí que o dólar realmente está querendo ganhar essa linha do 24,25. Está com uma carinha de vou buscar o 33. Agora, vamos ver, né? Deixa eu tirar o fibo daqui, só mostrar para vocês para ficar visualmente mais fácil aqui sobre o que eu estou falando. Cadê o retângulo? É isso aqui, gente. Ó, esse pedacinho congestionado aqui é treta. Isso aqui é um saco. Olha onde ele fica ali, enroscadinho. Ele desceu como se aquilo ali fosse nada, mas para subir ele tá dando uma segurada. Esse pedaço aqui. Então, saindo desse retângulo aqui para cima, eu acredito nesse 28, no 33, quem sabe o 39,5 ali. Eu só não quero comprar com ele ainda brigando com a média móvel, né? Vamos ver se ele estabelece aí alguma movimentação acima da média. E tem outra coisa, né, Rosa? Você vê que essa movimentação aqui que fez aqui subindo, o volume no tempo tá caindo. Então, pode ser só uma retração mesmo. Quando eu estou muito na dúvida, o que, que eu olho? Eu falo, provavelmente está com cara de lateralidade. Por quê? Porque a maioria dos momentos, a maioria das aberturas, né, tem essa característica mais de ficar lateral, enfim. Entender o que está acontecendo. O mercado externo também está meio morno hoje, não tem nada, né, para precificar muita coisa. A agenda também não tem nada tão relevante, né? Pro dia. A agenda pesada foi semana passada, né? Mas olha isso. Ah, mas tá fechando com umas barrinhas ali. Provavelmente querendo buscar abertura, né? Se ganhar essa região do 23,5 que a gente falou, 23 aí e tal. É um ponto que pode tentar buscar pode abertura. Pode chamar ali outros compradores aí para levar o preço para cima. Já não tá doendo tanto mais o meu stop. É, quando o violino é pior. É capaz de ficar meio... Já não tá... Olha lá. Desgosta um pouco mais, é, imagina. Exato. Exatamente. Ó, agora fez uma barra com um bom deslocamento aqui, andou aqui uma frequência. Abriu no 18, fechou no 25. É, uma frequência aqui, gente. 7 pontos. Vamos ver se ele puxa mais 7 ali pra cima. Pega a máxima já, né? Pega a máxima do dia. E a galera aqui do Gamecast aqui, ó, olhando a gente que tá aqui, ó. Galera do Gamecast aqui, ó. Ô, oh, louco, que beleza. Ih, mostrou minha careca. É sacanagem. Ô, oh, louco, hein? Eu vou tosar a juba de novo. Assumi a careca. Tem uma galera. Falei, Edu, tem uma linha de suporte e resistência no 108 com 400 que tem funcionado. Cara, se você tem marcado e tem funcionado, tá funcionando ainda agora, né? Acho que é 108, 400, você falou isso. Cara, ele respirou ali, né? Eu tenho uma no 620, um pouco mais alta ali. É, mas funcionou, né? A terceira barra do dia foi testada essa região exatamente que você falou aí. E veio para testar o 200 aí já, que é onde a gente imaginava que podia ter uma dificuldade, né, Martinha? É, é isso. Bom, tem muito o que fazer. Meu alvo era do 200, né? Então eu não vou vender onde eu tinha, pelo menos como alvo inicial. Eu queria uma venda lá mais perto do... Deixa eu dar uma olhada no gráfico um pouco mais longo. Se tivesse vendido 400 ali, tinha dado uns... É, dá pra pegar ali meio coisinha. Sem calor também, né? É. Nossa, 15 minutos do dólar tá tenebroso. Olha isso. Que horrível. O que que é ali? É o 15? Horrível. Olha isso. Daqui a pouco fica bom. Tá cedo ainda, né? Esse padrão aí é um outside inside, né? Inside, outside, barra interna, barra externa, barra interna. É um padrão de reversão, Martinha. Pois é. Vamos ver se a gente pega uma corridinha aí até os 40, talvez. Só não quero me precipitar aqui na entrada. Vamos ver a galera aqui do Gamecast. Gente, cadê os coraçõezinhos? Cadê? Vocês querem mandar pergunta aqui no Gamecast também? Ah, não se esqueçam que hoje vai ter a transmissão do Game Delas com o André Antunes. Já tô chamando o pessoal do YouTube, chamando a galera aqui que tá assistindo no Gamecast também. A gente vai falar de dólar, o cara é fera em leitura de fluxo. Então... Quem que é? O André Antunes. André Antunes. André Antunes.
Já segue ele lá no Instagram também, já manda suas perguntas aqui, se vocês quiserem que a gente faça para ele durante a nossa transmissão. Então hoje às 5 horas, né? 5 horas tem o Guendelas com André Antunes. E aí ele vai contar para vocês lá como é que ele fez dinheiro no dólar. Olha esse índice, meu Deus do céu. E olha esse dólar, meu Deus. Bom dia, galera. Chegando aí. Valeu, Luiz. Valeu, Tulhão. Bom, gente, 9:30 da manhã, a gente tem aquele pedacinho do dia em que a gente chama o Pablo Spire para falar o que não coube no minuto. Bom dia, Pablo, tudo bom bem? Bom dia, Marta, bom dia, Ross. Tudo bem? Vamos lá. Tudo jóia. Só uma abertura tranquila até, né? Tranquilíssima. Os mercados em paz essa semana, ainda digerindo as falas do importante diretor do Banco Central americano, que está pressionando por mais alta de juros lá, dizendo que o núcleo da inflação, por mais que a inflação tenha caído um pouco, o núcleo da inflação acelerou um pouco. E o núcleo da inflação ele é mais usado para você ver as expectativas futuras de inflação. E aí, por isso, ele está pressionando aí para mais altas de juros e está deixando os investidores com a pulga atrás da orelha, que talvez o ciclo de alta de juros ainda não tenha chegado ao fim. Acho que o resultado bem forte dos bancos que a gente viu na sexta-feira, a temporada de balanço dos Estados Unidos pega fogo essa semana, também liga por aqui, né? Vamos ter o resultado da operacional lá da Vale, vai ter os Minas, começa a esquentar aqui também. Mas lá os resultados vieram bem fortes e isso mostra que os bancos estão resilientes à crise bancária, à alta de juros e que podem atravessar essa era aí de juros mais altos sem sofrer muito. Mas a crise bancária está trazendo preocupações de que os Estados Unidos possam entrar em recessão, porque com a crise os bancos, que estão bem, vão ser bem mais cuidadosos e cautelosos para fazer empréstimos para as empresas, né? Para liberar dinheiro para elas, e isso é o que preocupa nos Estados Unidos, que pode causar uma recessão. Então, eles estão lá numa faca, uma situação de cobertor curto, onde ainda não está decidido se eles vão encerrar o ciclo de alta de juros para já ou não. A expectativa de todos é que sim. Christine Lagarde fala hoje, é muito importante também, né? As expectativas são de mais 3 altas de juros, de 25 bips nas 3 reuniões que vem. Ela vai falar em Nova York, que tem bastante banqueiro central em Nova York, Roberto Campos Neto está lá também, mas vai estar em evento fechado. Em evento aberto, a Christine Lagarde que vai falar. Eu acho que uma coisa importante para a gente ficar atento para hoje, mas é à noite, é uma bateria de dados que vai sair na China. Vai sair PIB, vai sair vendas de varejo, vai sair números imobiliários, e isso amanhã pode, de alguma maneira, pressionar a bolsa por aqui, né? Lá fora, você tem a Janet Yellen também, dizendo que os bancos têm que ser cautelosos mesmo, né? O Barclays vai cortar 100 pessoas, isso é uma notícia que saiu também, né? O Barclays está demitindo um pouco de gente lá fora. O minério de ferro ficou no 0 a 0, o petróleo está ali oscilando, caindo um pouquinho, as bitcoins também não se mexeram muito, mas estão abaixo dos 30 mil, o índice do dólar estava subindo um pouquinho, como vocês acompanharam aí na abertura, e do lado corporativo tem bastante coisa lá no Japão, né? Mas tem a empresa Sega lá do Sonic e tal, está comprando a Rovio Entertainment, que é a dona do Angry Birds, quem não se lembra daqueles passarinhos que a gente puxava e estilingava lá fora. Né? É bem interessante também, mas são empresas grandes, bilionárias. Né? Essa aqui, estava olhando na câmera errada aí. Desculpa, turma, quem está me acompanhando estava olhando a outra câmera ali. Mas é isso, esse aqui no Brasil, eu tenho certeza que todo mundo já falou, né? Acho que o arcabouço fiscal deve chegar lá no Congresso, está todo mundo muito ansioso por isso aí, tem que aprovar. O presidente Lula também voltou da viagem lá com toda a comitiva para a Ásia, está chegando e vai ter bastante reuniões por aqui, isso também deve ficar no radar de todo mundo. E a LDO, que a Simone Tebet vai fazer uma entrevista na imprensa para explicar a lei das diretrizes orçamentárias, que basicamente regula aqueles gastos de 772 bilhões de reais a mais, que ficam condicionados à aprovação do arcabouço fiscal no Congresso. Então, toda essa conjuntura e essa interdependência entre essas duas operações é muito importante e tem que estar no radar de todos nós. Acho que basicamente é isso aí, turma.
Beleza. Boa, brigadão, Pablo. Obrigada aí pelo panorama que você passa, sempre interessante e importante para a gente se guiar aí durante a semana. Obrigado, Marta. Obrigado, Ross. Valeu, até semana que vem, até segunda que vem, turma. Semana que vem acerta a câmera de primeira. Valeu, tchau. Boa, obrigada. Bom, gente, tá aí o que não coube no minuto aí para vocês. Vamos voltar aqui. Olha o índice. Voltou igual um foguete, tá lá quase na linha dos 600, o dólar que deu uma emocionada ali, foi buscar a linha média do 30, já tá voltando ali pra casa do 28 de novo. Tá parecendo movimentação com o dado econômico, é isso? Já saiu? Agenda? Saiu. Saiu, né? Viu que saiu. Bom. O quanto saiu, né? Saiu BCBR, né? Que era às 9. O GP10, eu confundi, né? O GP10 foi mais cedo, tinha vindo um pouquinho abaixo ali, o IBCBR. Prevezinha do PIB ali. Uhum. Veio bem perto, não veio nada. Veio um pouquinho abaixo da projeção, mas enfim. É, muito próximo, enfim. Pouca relevância aí de discrepância. Então, uhum. Não acho que é isso que vai dar o tom, não. Eu acho que o mercado vai estar bem atento ao que vem de arcabouço aí. Pelo menos é o que vem de fala, tudo que envolve isso aí. O mercado externo, né? Que acaba também querendo ou não influenciando bastante. É isso. Bom. O dólar está ali, não sei se subo, se desço, está aumentando ali a amplitude dos movimentos, está ficando um pouco mais perigoso, mas realmente agora já está acima da média, vamos ver se o mercado vai animar ali para cima da linha dos 35, ou se ele volta de novo para a casa dos 15, ali daquela engroselhada naquele ponto que você comentou ali nos primeiros minutos de sessão. E esse índice aí? Essa barrinha, eu vou colocar minha tela pois aqui, é, que eu estou, talvez eu coloque um trade ali, vamos ver. Boa. Compartilhando a tela aí. Vamos lá. Agora foi, né? Foi. Bom, ponto que eu estou atento, região dos 620 e um pouquinho mais para cima. Nessa lógica, essa barra que ele faz ali não é das mais interessantes. Não é daquela que você olha, vamos vender? É, né? Dá medo, né? Dá um medinho. Parece que tem uma espécie de canal aqui, enfim. Eu queria vender o mais alto possível ali, né? É que a gente olha nos 5 minutos, assim, a gente vê essa primeira movimentação ali que deu uma segurada ali na linha do 200. Eu ainda entendo que ele está tentando sustentar uma estrutura autista. Também. Canal, né? Canal de alto, alguma coisa é um parecida canal. Com ele isso. Ele veio e bateu ali, tipo, tá, retração, se a gente vê que a movimentação de alta anterior foi, o impulso foi maior, né, do que essa retração aí, segurou na congestão de sexta e agora tá virando pra cima de novo. Tá me parecendo aí. A compra embaixo, pra mim tá tudo meio com cara de algum tipo meio lateral, vai, assim, né? Então eu quero comprar embaixo e vender em cima, se for fazer alguma coisa aí. É, no meio, evitar um pouco. Eu abri a possibilidade de comprar perto dos 200 lá, mas uma barra, né? De uma vez. Ela voltou e já correu lá para cima. Então, assim, ou eu tô dentro de um canal de alta, que para mim é o mais provável, né? Porque, assim, querendo ou não, a gente tem mínimas e máximas aí um pouco mais altas. É, ou tentar esperar para ver se ele rompe algum lado e aí definir alguma coisa um pouco melhor. Uhum. De repente, a gente olhar um gráfico um pouco mais longo, é que no 15 minutos o dólar estava, tipo, horroroso, mas a gente vê aqui também a formação... A consolidação de uma região de suporte, definitivamente, né? Depois que ele desceu ali os R$5, ele desceu com muita boa vontade, mas a gente está vendo aí já a consolidação de um suporte aí, se a gente colocar no 15... Ai, aí, tá. Coloquei perfeito, um 30 aí. Dá para ver aí, 30, maravilhoso. Então a gente vê que quando chegou nessa região aí dos 915, 900 um pouco mais para baixo aí, da linha do 915, a gente vê que as barras, elas ficam com amplitude menor, ainda que haja ali uma atuação de vendedor, entra compra, entra defesa, ainda não está com força suficiente para levar testes de topos anteriores, mas definitivamente a gente tem uma região de suporte por aí. Então, de repente, essa lateralização aí pode realmente acontecer. O ideal é que fique numa lateralização um pouco mais ampla para a gente encontrar um ponto ótimo de entrada onde vale a pena a relação de risco e retorno, pelo menos um 2-1 aí, né? Vou te falar que às vezes eu aceito 1,5-1, viu, Martinha? É. Às vezes um pouco mais agressivo. Lógico, às vezes você vê um potencial de 2-1, é sempre aí interessante, fica lindo, né? Mas, não quer dizer que a gente vai sair com isso, né? Uhum. Mas é ideal que a gente tenha sempre um potencial de retorno aí maior do que o risco. É isso aí.
Deixa eu ver aqui, respondendo a galera que está perguntando. Então, essa forma, pessoal, agora não quero mais vender o índice, né? E faz sentido, né? É, por conta do jeito que ele fez essa barra ali, enfim. Eu tinha como alvo para o eventual venda 200. Então, vou acompanhar mais um tempo ali para ver o que acontece. Olha quem está aí, Ivi está aí. Bom dia, Ivi. Gente, olha, eu tô sem óculos, então eu vejo a tela é imensa, mas eu vejo um pouco embaçado as coisas aqui. Eu tenho que dar uma puxada no Zoom aqui, agora sim, ó. Bom dia, Ivi, Eduardo, Wagner, Matheus. Bom dia a todo mundo que tá chegando aí, quem já chegou. Ó, o Erivan perguntando ali, ó, tá comprado no índice 245. Tá bem, hein, querido? Parabéns. Comprou bem. É, comprou super bem. A Tati, maravilhosa, a Trader Nômade, que aliás a gente conversou, acho que foi o primeiro Gamecast ao vivo que a gente fez no final do ano passado. Ela está comentando aqui, ó, fala um pouco sobre a relação do índice dólar, que sempre andou ao contrário, hoje em dia ele anda com bastante igualdade de movimento. Pois é, existe essa correlação negativa, né, ou relação inversa que a gente chama, mas essa correlação ela tem muito mais intimidade com taxa de juros do que propriamente índice dólar. Qual que é o racional, pessoal, que as pessoas ligam muito isso do tipo, ah, o índice está caindo, o dólar tem que subir, isso acontece grande parte das vezes, mais da metade das vezes, mas essa correlação ela é negativa e ela é imperfeita. Tanto que a gente está vendo muita movimentação ultimamente dos dois indo para a mesma direção e isso pode enganar muito as pessoas e o pior, né, pode tirar dinheiro do seu bolso porque você fica olhando o índice operando o dólar. Qual que é o racional da coisa? Quando a gente entende que o dólar está caindo, o que acontece? O estrangeiro vem trazer dinheiro para cá para comprar a bolsa. Então, ele vai deixar o dólar para fora e vai comprar real. Então, ele vende o dólar, compra real, ele vende o dólar cai. Ele pega esses reais que ele comprou e enfia no nosso Ibovespa. Ele compra as ações sobem. Então, esse é o racional das pessoas, tá? E aí, quando a gente entende que tem dinheiro saindo daqui, o que, que é? Eles vendem as posições em ações, pega esse monte de real, compra dólar e sai do país. Por isso que a gente fica observando essa movimentação, essa relação inversa ou correlação negativa de índice dólar. Mas a gente está vivendo um momento econômico global em que as coisas podem ficar, não, elas já estão bastante fora da sua normalidade. Então, tem que prestar bastante atenção com isso. Se você opera índice, olha índice. Se você opera dólar, olha dólar. É óbvio que você pode deixar ali na sua tela alguma coisa ali, o DI, o índice, o dólar ali para olhar essas movimentações, entender em que momento pode acontecer essa correlação de uma maneira mais bonita, vamos dizer assim, e assim reforçar até os motivos para que você entre numa operação, mas não fica olhando o índice operando dólar e vice-versa, tá? Então, a mentalidade que sustenta essa correlação negativa entre índice e dólar é essa. A gente não pode esquecer que o gringo ele pode colocar dinheiro aqui dentro e não compra a bolsa. Ele pode fazer investimento direto, né? E muitas vezes as empresas podem fazer remessas para fora também, que não tem nada a ver com o dinheiro que está saindo da bolsa. Então, cuidar com isso daí. Aliás, obrigada, Tati, pela sua pergunta. Acho que é sempre bom a gente esclarecer isso de tempo em tempo. E tem uma operação também que é muito feita, que o cara ele capta a grana lá fora por uma taxa de juros, sei lá, 5%, traz para cá, né? Então tem dólar entrando para ficar em juros. Exato, não é a taxa de juros, variável, né? Então, assim, coloca na renda fixa. Esse é o maior volume que existe de capital estrangeiro entrando ali. Aliás, a operação com maior volume hoje são lá o DI com dólar. É uma operação que, lógico, tem muito dinheiro estrangeiro entrando, tem balança comercial, tem muita trava de empresa, mas é o que mais movimenta volume financeiro da nossa bolsa, é DI dólar, né? Então é uma operação um pouco fora. E tem balança comercial. Então tem várias coisas que estão, né? Tá pra balança comercial positiva, capital estrangeiro entrando, tudo isso está pressionando o dólar. A gente tem que tomar sempre aquele cuidado para não, com a tal correlação inversa, né? Que é, no limite a pergunta é sobre em relação a isso. Eu acho que tem tanta outra coisa para a gente já olhar no ativo que a gente opera, que se a gente colocar outra variável para ficar pensando, só vai dificultar, vai tirar a sua atenção e a gente vai acabar perdendo bons trades. Exato. A gente não precisa de mais, a não ser que você vai fazer um trade quant, automatizado e tal, aí pode até ser que você use essas variáveis macro, e, enfim, acho que faz total sentido. Agora, no day trade, né, na nossa realidade, cara, foca no ativo que você está trabalhando e ele por si só vai te dar tudo que você precisa para decidir. É onde comprar, onde vender. Concordo. Exatamente. E para a gente que está operando aqui 1, 2, 3 minutos aqui, nem faz tanto sentido assim. Eu não estou falando que não dá para fazer, tá, gente? Tem gente que é muito bom nisso, de ficar lá olhando DI intimamente, olhando indicadores técnicos de DI, operar dólar ou índice, tudo bem. Mas dá para simplificar a coisa, né? Dá para simplificar a coisa. Mas é bom entender o racional e ver por que muitas vezes isso daí falha,
que isso é uma correlação que ela não é perfeita, não é assim. Boa. Então, olha lá, e o dólar já está batendo ali o 939, 940, acionando um outro pivô de alta. Está querendo chamar um 57, 58 esse dólar. Enquanto o dólar sobe, acho que a gente podia subir os likes E também. eu acho que vamos acompanhar o dólar na subida aí. Bora tomar esses likes a mercado aí, pessoal. Pois Eu é. acho que. E esse índice aí está querendo formar um topinho aí. Eu deixei a linha no 620 para quê? Né? Você falou que eu queria vender lá e não vendi. Apaga que é melhor, né? Não está servindo para nada. Vamos ver. Vamos ver se ele tentar correr para cima ali e falhar, eu vou vender. Essa barra já chama atenção, né? Já chama Vai me dar atenção. Para mim, aí aquela perdendo essa linha do vontadinha. 400 aí, já começa a ficar mais ligado. Tá querendo passar ali para baixo da média também. Acho que ele pode vir buscar ali o ponto de controle na linha dos 250. Olha. E é isso. Tem dia que a gente fica assim, né, Rosa? A gente vê o movimento e fala, mas eu vi isso antes e não entrei, por quê? É, então. É isso. Ah, a Camilinha comentando ali o cross no dólar. É verdade. Tem uma estratégia super, ultra, mega simples, que é o seguinte, pessoal. Ensina pra Plota gente aí no seu gráfico de 3 minutos do dólar, a média de 23 exponencial. O negócio é o seguinte, ó, ele estava andando aqui abaixo da média, tendência de baixa. E aí o bonito faz o quê? Deixa eu colocar aqui minha tela só. aí. Vamos ver se ele vai para a segunda perna de alta aí. É, vamos ver se o dólar dá uma retraída ali. O que mais? E os likes aí, como é que tá, pessoal? Vocês estão animados aí Eu nesses não consigo likes? ver, preciso ver por aqui. Aliás, eu vou deixar o meu já Ali, ó. também. Eduardo queria comprar no 400. Fiquem aí, galera. Caiu. Beleza. Ah, tivemos um drop ali. Vocês me Ok. ouvem aí, gente? Tá todo mundo por aí de volta? Já não? Já voltaram pra live, não? Voltamos. Voltamos, gente. É que aqui é assim, né? Ao vivo tem Ao dessas vivo é coisas. isso. Tá tudo certo. Tá tudo beleza. Boa, boa. Obrigado, Gisele. Pessoal, acho que deve voltar. Ô, Rosa, tô ficando confusa nesse índice aqui, hein? Olha pavio pra cima, pavio pra Mas o baixo. índice, ele é Fica. campeão. Aqui, achei, né? Em deixar a gente confuso, né? Eu acho que quando a gente. Deixa eu tirar minha voz aqui, senão vai ficar dando retorno, né? Geralmente, quando a gente está confuso, é porque o mercado provavelmente ele está o quê? De lado, né? Em algum tipo de lateralidade, movimento mais complexo, ou você não está conseguindo ver com clareza. Porque quando o mercado está estourando para algum lado, é mais fácil, né? A gente fala, bom, está estourando e pronto. Né? É que o índice está triangulando, está horrível. Ele tem fundos que sobem, topos que descem, e aí é isso, está dentro da figura. Tem que esperar ele sair daí, né? Voltou aí, galera. Voltamos. Boa. Bom, o dólar trabalhando essa região aí do 40, tem uns lotes para pegar ali. Quer dizer, você vai pegar, né? Ali no 45. E eu tenho uma marcação ali na linha do 58. Vamos ver se ele dá uma animada aí. As barras compradoras estão mais volumosas aí, com o volume de dinheiro mais interessante. Então, esquece aquilo que eu falei no começo do dia, porque acima dos 23 ali, dólar não é para baixo, não. Tá fazendo a terceira onda dele para cima já, no 3 minutos. Certo. E agora? Tatiana ficou com dúvida ali sobre a média de 23, Martinha. Dá um. Ah, não, não é nada especial, gente. É a média de 23 exponencial. Eu testei ela em um gráfico um pouco mais longo em commodities, no gráfico de milho, e depois eu percebi, testei em outros ativos, percebi que funciona também. É isso aqui. É uma barra como essa média de 21, da de 23 está bem É próximo. muito próximo. É um rompimento como esse aqui, uma barra cheia, com pouco pavio. Abrindo abaixo e fechando acima. É isso. Vale o contrário também. Se não for abaixo também vale, Vale, né? vale. Boa. Inclusive no 15 minutos está dando uma entrada também, só que o stop é gigantesco. A mesma média no tempo gráfico de 15, a gente já tem uma barra ali rompendo a máxima com uma carinha do vou buscar o 4976. Mas aí tem que ter mais apetite a risco, né? O stop é muito maior, a amplitude da barra. É muito mais nervosona ali. E tem umas resistências intermediárias ali que pode dar uma assustada e testar a nossa paciência.
certo? Agora... E aí? Fugiu o dólar, Martinha? E agora? Fugiu, né? Fugiu. Eu queria que ele desse uma retraída até um pouco ali para baixo da linha do 40, 38, 37. Testar o topo anterior. Bom, a amplitude das barras ali do gráfico mais curto do dólar, o gráfico de 3 minutos do dólar ficando um pouquinho mais curtinhas. Vamos ver se rola aí uma retraçãozinha. É, Renan fez uma pergunta legal aí. Rocha, para gráfico longo, longo prazo, você usa gráfico ajustado? Se você quiser ver a série perpétua, você vai ter que tirar esse ajuste, né? Se você quiser ver realmente onde ele chegou. Senão você vê um dólar tocando, sei lá, R$8 por aí. É. Não sei exatamente onde ele está tocando. Agora, para ações, né, dividendos e tal, eu sempre deixo ajustado, tá bom? Então, para série perpétua, se você for ver curto, não precisa, né, tirar o ajuste. Né? Dá para deixar ajustado numa boa, que vai ficar bem igual o contrato que está rolando aí. Agora, se quiser ver, sei lá, anos para trás, enfim, meses e tal, você vai ter que tirar o ajuste. Senão você vai ver o índice batendo 200 mil, 300 mil, Aliás, já às vezes um seguidor estava com a gente acompanhando, o cara entrou, o índice já bateu nos 180 mil pontos e tal. Eu expliquei todo o... Não sabia, né? Enfim, mas eu estava vendo na tela dele que tinha batido, né? Então... O gráfico dá uma enganada de vez em quando aí nessas... O gráfico ajustado, né? Dá uma enganada aí nessas coisas. O que mais? Então, resumindo, Renan, se for ver longo, tira o ajuste, tá? Dos futuros, né? Pois é, e daqui a pouco aí tem a abertura da papelada, 8 minutinhos aí. Ele costuma dar uma emocionada para cima, né, Rosa? O que você está esperando aí para abertura de ações hoje? O que eu estou esperando? Não muita coisa, né? Talvez petroleiras aí... O petróleo estava caindo um pouquinho, não muito, então talvez refletindo um pouco disso, uma quedinha branda talvez na abertura, por conta disso, desses papéis. Minério aí, Petro... Vale, Gerdau, CSN, esse setor de mineração e siderurgia é talvez um pouco mais travadão, ou talvez do embalo da China ali, pode ser, né? O mercado asiático aí fechou um pouco mais forte, isso pode trazer um drivezinho ali também para o setor, mas acho que bastante equilíbrio, né? Não tem nada muito relevante, a gente não está vendo o mercado estourar, temporada de resultados começa aí essa semana, então talvez o mercado fique um pouco mais cauteloso até saírem os números, né? Primeira semana hoje, essa semana não tem pouquíssima coisa para sair, mas a partir da semana que vem, da próxima, ganha um pouco mais de relevância ali. Eu acho que as teses ali de Ibov barato ou caro podem ser, né, revistas, enfim, ou confirmadas, e isso pode trazer mais movimentação. Então talvez até lá a gente tenha... Né? E o setor financeiro, está mais otimista? Eu acho que o setor financeiro aqui sempre me traz algum otimismo, viu? Porque tem bons números, as regras, digamos assim, de segurança são muito maiores, são bem robustas, então eu não vejo uma exposição preocupante ou algo do tipo. A inadimplência está subindo um pouco, a gente tem acompanhado, mas não vejo, né, no momento, pelo menos, nada muito preocupante. Agora, vamos ver, tem o caso da Americanas aí, vários bancos já reportaram nos últimos balanços a exposição, alguns nem não colocaram tudo, então acho que isso ainda vai respingar um pouquinho nesses balanços de agora aí. Mas vamos acompanhar, eu acho que vem bons números, tá? Não acho que vem ruim a ponto de decepcionar, eu falo, nossa, que preocupante. Mas você acha que isso traz um novo fôlego empolgado para cima ou uma parte disso já foi precificada? Porque a especulação com isso começa antes, né? Sim, exatamente, exatamente. Eu acho que assim, o pessoal começa a fazer as suas, entre aspas, as apostas antes, né? Como que tem. E aí vem o balanço. Se o balanço vier muito fora do que estava nas projeções, isso pode trazer mudanças, sim. Uhum. Mas não vejo, acho, os grandes bancões ali, por exemplo, mudando alguma coisa que você fala, nossa... A não ser que tenha algo, né, que a gente não está vendo. A não ser que aconteça alguma coisa parecida com o que aconteceu em Americanas. Você fala, cara, eu pensei que era um milhão, mas são 40 bi, tipo, alguma coisa nesse sentido. E tem bancos expostos, enfim, né? Mas não vejo. Acho que os resultados vão continuar vindo bons, principalmente dos principais ali. Talvez um ou outro ali, né, performe um pouco pior, um pouco melhor, mas nada preocupante como a gente viu lá fora. Eu acho que
O mercado vai estar de olho os resultados dos bancos lá fora. Acho que isso mais ainda. Alguns já apareceram, né? Mas acho que vem com números bons. Os resultados vêm surpreendendo lá fora. Não vem ruim, não, como o pessoal estava esperando. É, os bancos lá fora acho que tem um potencial maior de dar uma volatilizada no mercado de uma maneira geral, inclusive mexendo com volatilidade de Bitcoin, de criptomoedas. Questão de risco, né? Estão bem voláteis, né? Como sempre ali. Maravilhoso, né? É. Para quem gosta de trade ali, é um prato cheio, né? É. Tem liquidez, tem volatilidade. 24 horas. Eu ia falar, fica aberto o dia todo, né? É isso, domingo, madrugada, ixi, tá lá, tá pronto. Bom, o dólar dando uma puxadinha aí para baixo agora. Alguém perguntou sobre o robozinho ali da OnTik. Gente, meu robô tá ligado. Aliás, eu tô olhando ele aqui agora. Tá tudo certo aqui, ele tá rodando normal, tá só no aguardo aí da confluência dos indicadores para acionar alguma coisa, tá? Tá tudo certo por aqui. Bom, aproveitando, seu gráfico tá maravilhoso, essa linha sua aí no 37, a gente tá vendo ali que é suporte da congestão ali anterior, da região das 2, 3 horas da tarde ali de sexta-feira. Ele voltando ali, ele pode vir buscar a linha do 28, que é onde tá passando a média, na real. A gente tem um engolfo, pequenininho aí nesses 5 minutos, e agora ele descendo um pouquinho, talvez ele venha aqui realmente buscar a média, e parece que realmente ele pode ficar mastigado aí, né? Ele tem uma amplitude boa. Eu ia te perguntar exatamente isso, ele conseguiu ganhar abertura, né, num rompimento aí, algumas barras atrás. Uhum. Será que ele vai sustentar isso aí, Martinha? Vamos ver como ele fica nesse teste do 33, né, agora. Tá quase foi forte, essa chegando perna de ali. Foi. Essa perna foi forte, né? Você vê que a amplitude dessa primeira barra pra baixo e a amplitude dessa barra maior zona aí pra cima, ela é bem parecida, né, no dólar. Sim, sim. Bem parecida. E vamos ver se ele vai lá testar a linha do 33 ali. Fala, Cabum. Índice do miolo, o cara que pode ficar com... Sim, Cabum, sim. A mão já coçou algumas vezes para vender nesse meio, mas é o fato de estar um pouco no miolo ali que tem me... É que ele tá, assim, é uma resistência intermediária, né? Exato. E tá fazendo um pivôzinho dentro dessa consolidação, o índice. Eu entendo que fica difícil, sim. Assim. Mas tem algo meio um canal aqui, eu dei uma rabiscada aqui agora. A gente tem os topos próximos, a falha que rolou lá em cima ali na abertura, porque eu falei que dava para ter vendido ali. E eu tenho algum espaço para baixo ali, né? É, eu não achei um stop bom, né? Que seria lá em Simão, que fizesse sentido, tá vendo? Dá para entrar, né? Mas, enfim, o ideal seria usar com um stop um pouco mais justo aqui. E, obviamente, isso pode trazer que ele seja acionado, né? Stops mais curtos tem mais chance de ser pegos, né? Sim. Do que stops mais longos. Exato. Porém, o stop mais longo, quando pega, te arranca mais dinheiro, né? Então, enfim. Aí é perfil, né? Também é ver se vale o risco. Literalmente é isso. A última pergunta que a gente tem que responder é: vale o risco? O que você acha? Né? Olha, esse dólar aí tá com cara de ir pra cima mesmo, mas o stop vai ficar longo, hein, Ross? Ele teria que ficar ali abaixo dessa barra grande de deslocamento ali pra cima. Não queria pagar aí, não. Vamos ver se ele dá uma retraída um pouco mais importante. O que mais? É isso. Próxima vez, eu vou ter que ver de lente da próxima vez aqui, senão eu vou ficar puxando o zoom aqui. Vários curtos também fica igual a um longo. Lá vários stops, né? É, verdade. Verdade. O acionista já respondi, o Lincoln tá aí. Índice no miolo, cara que pode ficar consolidado. É isso aí. Tá com cara mesmo. Bom, falta um minuto aí para abrir as ações, gente. O índice futuro caindo 0,40, então a expectativa é de uma abertura negativa aí para os principais papéis da Bolsa, né? Lembrando que o índice futuro ele dá uma adiantada na movimentação que se espera do mercado à vista, certo? Então é isso. Vamos lá, Dolão. É, 11 horas deve entrar a Vol? Pode ser que entre. É, o calendário hoje não tem muita coisa, tá, Matheus? É, mas, obviamente, 10h30 abre o mercado americano, enfim, isso pode trazer um pouco mais de movimentação por aqui. É, a gente tem esses três horários aí, 9, 10 e 10h30, quando a gente não tem agenda. Cristina Lagarde fala hoje, né? Isso acaba não refletindo muito aqui, reflete mais no mercado europeu, obviamente.
É mais indireta, né, a movimentação. Eu acho que é bem nesse horário, Pablo, aí, se eu não me engano, é perto deste horário ali, uhum, né? Bom, o dólar, eu tenho aqui uma marcação ali chatinha, entre 36 e 39,5, não dá pra fazer absolutamente nada nesse intervalo, nada, nada. E o índice é entre o 300 e o 450 ali também, que fica difícil fazer alguma coisa, né? Então vamos conversar, gente, vamos lá, o que vocês estão fazendo, vocês já fizeram? É, eu vi aqui que o milho me deu uma compra ali de sobrevenda ali no gráfico diário, mas ele continua cedendo, tá a fim de subir não. E o dólar, vamos ver se ele vem buscar a linha do 30, 28,5 talvez. A dúvida que eu tenho, Martinha, você cobre bastante commodity, né, no seu trabalho, no seu dia a dia. Faz day trade em agro? Não. Um pouco de liquidez, né? É, às vezes até dá para fazer o milho, tem robô, milho. Inclusive tem horários específicos que você vê que tem uns robôs que falam, tá programado tal horário. Mas eu prefiro fazer operações mais longas, deixar o stop um pouquinho mais longo também para pegar uma tendência mais interessante. Até porque ele é mais caro, né? Ele pede uma margem maior, então eu procuro operações em que vale a pena a gente carregar o risco um pouco mais de tempo. Então eu evito. São bem direcionais, né? São bem direcionais. Eu evito day trade em agro. Não é que não dá pra fazer, não, mas... E soja? Soja não dá, né? Cara, fala que soja é o melhor, inclusive, porque ele tem market maker. Então, você abre o book, ele tem liquidez. Justo. Pra comprar e pra vender, né? Porque é o contrato espelho, então é exatamente o mesmo contrato que lá. Então, o market maker trava o risco dele ali exatamente no mesmo preço, tá tranquilo. Mas eu acho que o pessoal conhece pouco, assim, e soja é dolarizado, então às vezes você acha que você está negociando ali em reais, o fator multiplicador dele é 450, depois você multiplica por 4,90 alguma coisa, então o financeiro é mais pesado. É muito legal de pegar a operação, obviamente, né, você pega ali 20 centavos no contrato de soja, isso dá uma grana bem boa. Para frente e para trás, né? Para frente e para trás, exatamente. Essa questão de liquidez é tranquila, mas eu penso que a questão das commodities é muito mais popularizar e deixar mais claro como funciona, que a dinâmica é a mesma do índice dólar, né? Margem, alavancada, é isso. Mas entender que você precisa de mais dinheiro, você precisa entender melhor essa questão de liquidez, né? Entender melhor o comportamento do ativo. Apoie. Panzinha! Panzinho, vou te falar, hein, que eu cheguei aqui, agora eu tô mais tranquilo, mas eu cheguei aqui na pressão, hein, que você e o Rosa arrebentaram na transmissão de vocês aqui, foi maravilhoso. Maravilhoso. E agora eu tô aqui. Falei, ó, Rosa, você que faz tudo aí, hein, porque... Ô, Pan, como é que tava a DX aí, Pan? Quebra essa aí. Ó, pessoal, é verdade. Eu queria saber sobre commodities lá, Martinha. Curso sobre commodities indica algum... A maioria dos cursos sobre commodities, elas envolvem muito, assim, o foco da galera que é do mercado físico. Eu fiz um em Porto Alegre, da Safras, do Safras, e sobre comercialização de soja. Fala bem pouco da parte gráfica, eu fui só mais entender mais como é que funciona a precificação mesmo. É bacana, eu gostei, mas eu tô para fazer um outro aí. A Pozinha, a culpa é do chat? Como assim? Tá começando a ficar viciado no DX. Olha lá, meio caminho andado. Vou colocar a DX aqui no meu gráfico também. Vamos ver o que é a Pamela. Vou colocar na aba assim, ó. Pamela, a DX. Ih, Rosa, olha o índice ali. Entregando, passou. Pois é, né? Mas a venda não sei, 120 lá que eu pipoquei, né? Pipocou, tem que aceitar. É isso. O dólar já tá voltando ali pra linha do 33 também, que foi aquela primeira máxima, né? Tá dando uma segurada ali, a média passando um pouquinho pra baixo ali na linha do 31. O que a galera tá rindo aí? O time da DX. DX fraco mesmo. Tá vendo, né, Ana? É coação isso, né? Coação. Hoje a gente vai ter a participação de uma mulher que opera dólar, que eu vou te falar, viu, Ross? A gente estava num evento ano passado, só tinha mulher. E aí as meninas estavam operando lá, enquanto a gente fazia o evento lá. Sério, uma mulher, ela falou, fiz 40 pontos, assim, nesse nível. A gente vai ter uma delas aqui conversando, legal, com a gente, hein? Hoje. É isso. Qual 32? 40 pontos do dólar é dinheiro, né? É treta, dinheiro, mulherada é...
É. Braba. Cara, esse índice tá muito louco, gente. Sério, eu fico muito mais em paz com o dólar real, assim. O dólar é mais pesadão, mas. Nossa, olha esse índice. Aí você fala, ele faz uma barra dessa com volume desse. Você vai largar tua venda no 620? Como? É, mas provavelmente ele me, se eu estiver segurando ainda a venda de lá, né? Provavelmente essa barra agora ia me tirar um 0x0 ou com algum ganho ali. É, olha o volume que tá levando a barra pra cima. É a abertura, né? Agora. É. É isso, gente. O que mais? Caçaca compra agora. O quê? O índice é malvado. Concordo, Beto. A gente sempre faz esses movimentos de liquidez e volta. Ana Paula comentando ali com a... A galera tá querendo ver os analistas passando perrengue aqui, né? É torta, é balão estourando. É... Que isso? O Scott, eu nem falo Scott. Olha o Scott aí. É isso, Scott. Dólar. Dólar. A pergunta boa do Matheus ali. É... O que vocês consideram no dia anterior é, para operar hoje? Topo, fundo, Fibonacci, médias. Basicamente price action, né? Acho que níveis de relevância, máxima, mínima do dia anterior, pontos aí de maior liquidez. Acho que é isso que eu vejo. E você? É isso também. Eu gosto de olhar a estrutura, então eu fico olhando ali a formação dos pivôs anteriores, vendo em que área que ele está, se tem essas linhas bipolares que são mais relevantes. Média, FIBO também uso, mas principalmente estrutura de movimento, que é o conjunto de pivô que ele tá vindo para eu traçar as minhas expectativas no caso de uma retração ou de continuação de movimento. O Edu está me trolando ali, Ross Time, de outra sala já teve a operação minha de 100 pontos no dólar, ele nem comenta. Ah, mas foi uma, né? Em 10 anos de sala, peguei uma, né? Cento e poucos pontos, uma. No day trade? É, 110 pontos. Que isso, foi época de pandemia? É, aquela época ali de volatilidade pra caramba. O dólar acima de 5 e tanto, né? Uhum. Mas um dia também direcional pra caramba. Comprei perto da mínima, parciais, carreguei um lote, foi embora, né? Uhum. Mas uma, né? Uma na vida. Em 10 anos é outlier. Memorável. É outlier, né? É. Pior que eu nem lembrava, o Edu que lembrou aí. Foi uma boa lembrança. Memorável. Eu não lembrava mais essa, não. Mas, sem dúvida, foi uma boa lembrança. Bom, o índice tentou uma retomada ali agora. Está tentando ainda, né? Essa barra tem quase 2 minutos para fechar. E ele está falhando por enquanto, né? Tá. Está tentando uma... E se falhar... Está agarrado na média, hein? Ele está bem preso ali, na verdade. Mas o que está acontecendo aqui? É uma região meio ruim para operar se você quiser trabalhar curto, obviamente. Mas se quiser... Algum outro contexto pode ajudar. Por quê? O que ele está fazendo na hora que ele ganha essa máxima? Ele chamou provavelmente comprados ali para o rompimento, né? Uhum. Tá? Segundo, tipo um fundo duplo, alguma coisa assim. E ele está fazendo o quê? Pendurando esses caras aí, que já devem entrar agora. Se compraram, falou, ixi, acho que vai pegar meu stop. Então, sempre que o mercado coloca alguém no sufoco, né? Prende alguém dentro, né? Ou fora até do trade, provavelmente vem algum movimentinho um pouco mais volátil, uhum, né? Para algum lado ali. Então, mas por exemplo, eu estava falando de estrutura, né? Olhando aí no teu gráfico de índice, o que, que eu estou olhando agora? Que a gente vê uma perna maior de alta ali, que a gente vê várias barras verdes na sequência. É aqui anterior. É isso. Aí a gente teve o começo da sessão que foi duas barras de força ali vendedora. Essa região que ele formou exatamente aí foi uma região de consolidação da sexta-feira. Teve uma barra de força para cima, mas ela não foi forte o suficiente para buscar ele para o topo ali, para levar para o topo de novo. Então... Essa primeira barra de força ali para cima, ela foi rejeitada. A gente está vendo várias barras na sequência, barras de dúvida, com amplitude menor, empurrando ele para baixo, buscando o fundo anterior. Essa formação desse topo que fica entre o topo e fundo anterior, que é uma retração, já mostra para mim a possibilidade do gatilho de um micro, de uma microestrutura vendedora de índice. Precisa perder esse outro fundo? Precisa. Mas eu já estou vendo ali que foi tipo isso que você falou, sabe? De ficar pendurando ali... comprador ali em cima para trazer aquela sensação de meu stop sempre tá chegando. O mercado começa a falhar, ele começa a prender a galera dentro, comprados e vendidos, né? Dos dois lados. Exato. E aí a gente, aí você pega um histórico um pouco maior, a gente vê que teve ali esse topão mais alto, aí você pega a amplitude desse topo mais alto para o último fundo, e aí a perda desse último fundo ali, ele engatilha uma estrutura baixista,
que é o pivôzão de reversão ali, e aí pode ser que ele venha e buscar. E se ele romper aqui em cima? Pois é, aí ele deve enroscar na máxima, né? Deve dar aquela enroscada na máxima. Porque a gente viu que, pelo menos nesse início de estrutura, essas duas barras de força vendedora que a gente viu no começo da sessão, a gente vê que ali tem vontade de vender. Bastante. Então, se o comprador leva para lá, talvez o vendedor fala, então venha, querido, que aqui tem. E aí ele pode ficar ali trabalhando essa região realmente como uma resistência. A não ser que realmente ele faça... Se ele tivesse feito duas barras de força compradora, tipo essa da primeira barra que cruzou a média ali para cima sua, seria continuação de movimento, mas não está mostrando que está afim de continuar o movimento comprador. Ele já tem duas barras convictas com grande deslocamento na venda, eu me intrometendo no seu índice. Mas na de compra, meio que acaba o feijão ali, quando ele chega perto da máxima da barra, que teve um deslocamento importante. E o do dólar é tudo isso que eu falei, só que é o contrário. Ele fez as duas barras ali para baixo, depois do gap de alta, fez uma sequência longa de barras positivas, e agora que ele está retraindo, ele retrai com barras mais tímidas. Então, o dólar ele está mais comprador. Vim dar um giro nos papéis aqui rapidinho, para dar uma olhada. E é meio que lindo o que a gente tinha falado, né? Petróleo ali para baixo, bancos mistos, vale para cima. VEG um pouquinho para cima ali. Então, blue chips meio mistas, a gente num contexto um pouco mais travadinho ali. É isso. Esse monte de pavio aí é tenebroso no índice, né? Pergunta super relevante, hein, consertando. Não, passaram maquiagem não, só dormir, meu filho deu uma trégua aí essa final de semana. Ao longo da semana voltam aí as olheiras. Toda segunda-feira é assim, né? A gente acorda melhor, descansou domingo e tal. Olha, a gente está ouvindo aqui da produção que isso é bullying, hein? Isso é bullying, falando que ninguém quer passar maquiagem no Ross. Que isso, gente? Quem ia passar, né? Eu acho que ele também não ia querer passar, não, viu? Não, também não. Mas é isso, acho que o Cássio ele é maquiador nosso aqui, viu? Vocês não sabem, mas é ele que fica ali com a necessaire. A necessairezinha ali com corretivo, pó, não sei o que lá, né? É ele mesmo que faz. Inclusive a minha foi ele que fez. E olha lá. Caramba, hein? Viu, né? Já falei, né? Acho que deve ter uns stops lá pra cima. Ah, caramba. Vamos ver se ele... Tá demais esse índice, hein? É, gente, tá vendo por que eu acho mais difícil operar índice? Olha a zoeira que ele faz. Olha que bagunceiro. Ele é muito bagunceiro. Vamos ver, quero ver como fecha essa barra aí. Porque... Porque... A vontade é de vender ele aí, viu? Não é? Essa região aí dos 650 é o topo vizinho ali, antes da falha ali anterior, da máxima de hoje. Tem uma região marcada aqui, 20,80 ali já até. Gosto muito do formato que ele está fazendo, né? Uma espécie de fundinho duplo, uma pequena consolidação ali. Aí tem que olhar o que ele faz entre topo e fundo, né? Que ele está trabalhando uma região de retração, ou seja, ele pode continuar o impulso ou ele pode continuar retraindo. Aí você fica, e agora? O que mais? O índice é malandro, eu concordo, Matheus. O índice é malandrão mesmo. Bom, dólar respeitando a linha do 36 ali agora, o ponto de controle, o ponto mais negociado do dia agora, representando ali um ponto de suporte, bastante interesse que rolou de venda na região do 45, acima da linha do 33, eu ainda acredito em dólar indo buscar a linha do 58, quem sabe 76, mas a gente vê aí uma redução de volume no tempo, né? Se vocês colocarem o gráfico de 3 minutos, nessas últimas barras com amplitude menorzinha, tá rolando menos volume de grana operando aí. Lembrando que o volume confirma a tendência, né? A gente ficar entrando em movimentação vazia,
Pode ser que ele... Bom. 939 ali. Tem uma resistência intermediária. Ele tá ainda naquele intervalinho chatinho lá, gente. É 3 pontos de... Sim, Ross. O que você vai fazer? Pois é, o que que eu vou fazer com ele ali, né? Nem eu tô sabendo muito bem. É uma região, a localização pensando mais em venda. O problema é como ele está fazendo isso. Mínima mais alta, a gente está dentro de algum... Até afastei um pouco o gráfico aqui para a gente ver um pouco mais longo. Tem algum tipo de canal aqui, né, que não chegou lá na sua extremidade mais baixa, mas falhou em ir lá e que está colocando uma espécie de fundo duplo. Uhum. Né? E está querendo correr ali para a região de máximas, que é uma região de resistências ali que poderia me oferecer algum tipo de venda ali, falha de rompimento, esse tipo de coisa. Agora, a forma como ele está indo preocupa um pouco, né? Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu estou olhando esses 5 minutos do dólar ali, ele está formando, já fez o fundo de um pivô ali nos 5 minutos acima da média. Então, essa região aí de 40, 39 ali, eu acho que pode rolar uma compra legal. O stop é longo, bem longo. Mas a gente faz uma parcial mais curtinha aqui para pegar esse movimento, se é que ele vai dar uma voltada aqui, né? Deixa eu colocar a planilha. Bom, 4,9. Vamos lá. Se tivesse colocado a compra lá embaixo do dólar, né? A pessoa perguntando o que teria de alvo. Eu tenho as minhas linhas aqui na tela. Eu acho que elas não estão aparecendo com tanta clareza aí, porque elas estão um pouco claras. Mas eu tenho aqui lado 14, que a gente falou. O meio do caminho aqui no 23,5. Depois outra linha aqui no 37. Aqui respeitou do 45. E na próxima, se ele ganhar o 45, está lá no 55. Então... essa é uma forma de projetar. A outra é olhar o price action e falar, cara, vou projetar alguma coisa, uma perna, uma barra, um rompimento. E aqui no caso que a gente teve, o rompimento da abertura, então a gente poderia, né, de alguma maneira, projetar. Vou colocar uma mais limpa aqui, senão... poderia pegar essa abertura aqui, por exemplo, e projetar ela para cima. Tá? Ou foi Bonatti, ou vai no método mais roots mesmo, que é... É isso. Bom, eu deixei o gatilho ali na tela, pessoal. Quarentinha aí eu pago, tá? Stop no 30, é abaixo do fundo anterior, abaixo da média móvel ali nos 5 minutos. Parcial vai ficar ali no 46, que tá ali na máxima, que é um topinho ali, pode ser que ele bata ali e dê uma retornada. O nosso alvo lá no 58. Vamos ver se ele vai. Não acionou o gatilho, não. Vamos ver se ele confirma esse pivô 40. Tá segurando bem acima do 33. Já confirmou um fundinho ali no 5. Então, se ele voltar ali para o teste do 40, eu pago. É isso. Deixa eu só ver se tá do lado certo ali, que eu acho que meu dólar tá. Acho que vou configurar meu gráfico bem parecido com o seu aí. O meu fica ali em amarelo, eu prefiro essa pontilhada mais discreta mesmo. Ó, tá vendo o pivôzão bonito ali, ó? Acho que ele tem um potencial pra chegar lá no 7,5. Olha, eu fiquei, quero vender de novo, hein? Tô muito cauteloso hoje, ó o índice ali. Quero vender, a barra tá feia. Caramba, olha isso. Falhou ali de novo, né? Falhadaça, né? É o que ele tá fazendo hoje, lateralzão, muitas falhas. Olha a amplitude da barra do índice. Ele fala duas assim, eu quero subir muito. Aí a seguinte fala, eu quero não. Fala, Leonardo, bom dia, obrigado pelo like 175. Gente, será que a gente consegue chegar nos 300 likes até às 11 horas da manhã? Eu acho que a gente tem potencial para isso, hein? Eu acredito. Bora, gente, bora. Eu tô vendo aqui que a nossa convidada maravilhosa chegou. Trader de dólar. Vamos lá, ô Dolinha.
Nossa, esse índice está muito doido mesmo. E ele está bem costurando a média, né, Rosa? Eu acho isso tão difícil. É, então, essa barra, uma boa barra, só que ela já fechou no suporte, né? É, eu, só que, o alvo que eu tenho aqui não condiz ali. Precisa vender um pouquinho mais alto ali. Porra, dólar. Orra. Eu falei orra, não falei o pé na frente. Cuidado aí com o palavrão, hein? Eu falei o, oh, poxa, dólar. É, chegou pertinho ali no 1,5, não pegou meu gatilho no 40, tá parecendo que vai, hein? Pra quem tiver o perfil um pouco mais agressivo, tá valendo pagar esse rompimento desse 46, o stop vai ficar longo, hein? Vai ficar longo pra caramba. Aí seria parcial no 5,8, saída no 76. Boa, Arena! Gente, hoje o Antunes não é 17 horas, é às 17h17 no canal do Gamecast. E aí já vai deixando os likes lá, porque a gente só começa quando tem pelo menos 100 likes, não é isso? Assim é bom, hein? Ó, Leonardo, a gente ouviu. Então, vocês, eu falei poxa em dólar. Falei poxa. Eu disse poxa. Esse pivô tá bonito no dólar, não tá não? Tá bonito, tá bonito. Um pouco alto, né? Tá um pouco alto. Eu só queria que ele fosse ali no 40, gente, pedra, ó. Né? É. Eu comprei antecipado o pivô, mas seria a compra na confirmação da formação do fundo e a parcial no teste do topo, ou na visita ao topo, já teria acontecido, inclusive. Agora, gente, se ele passar correndo ali a linha dos 51, 52 ali, e antes de voltar, né, pro gatilho, aí cancela, tá? Daí já foi, paciência. Olha isso, testou lá tua linha, hein? O índice. Seu LTA. Pois é. É que essa barra, eu até pensei em vender a barra. É que até ali ia ter um payoff invertido, né? Mas era o trade ali. Aí dava pra ter antecipado a falha, eu que amarelei, né? Lógico. Porrada, né? Pô, mas é. Ó, eu nem te julgo, porque com essa movimentação aqui você fala, ué, que padrão é esse? Tem padrão de nada? Não confirma nada? Não... A barra tá grande, né? Então ele vai lá, pega onde tem que ir e volta já fechando. É uma clássica lateralização, né? Com barras uma do lado da outra ali. Uhum. É que o stop muito longo é que deixa a gente, assim, tipo... Se o alvo é muito longo também, tudo bem, mas não era, né? Então, você vê que a gente tem, usando as tuas linhas aí de suporte e resistência, você vê que ele viola topo e aí ele não faz um topo novo. Tipo, se a gente tivesse, vamos supor, se tivesse vendido ali no 620 com stop no, sei lá, no 800, ele andou um pouco e voltou tudo. Tipo, tudo muito, né? E até mais, inclusive, fez outra mínima hoje. Fica difícil assim. Tem que ter paciência, gente. Quer ver? Vamos ver. Se o índice quiser deixar um trap bonito nessa região do 107.600, acha que é uma compra nesse contexto? Cara, enquanto ele tiver com essa característica de lateralidade, acho que trabalhar as extremidades com boas falhas costumam ser bons trades, né? Até que saia daí, né? E é o que está dando jogo, né? Desde a sexta-feira ou parte dela aí, vai não inteira talvez, mas... Né? O que deu jogo foi operar essas falhas de extremidade. É que hoje o mercado me parece um pouco mais volátil do que perto do final ali da sexta, com as barras muito grandes. Então, né, você vai ter que ou deixar uma entrada lá limite, né, na extremidade, ali, tentando, né, operar contra uma perna que está vindo, e aí deixar o stop financeiro, né, ou técnico, enfim que seja, uhum, né, ou aguardar o fechamento de barra. Só que aí está matando um pouco do payoff ali. Está, né, tendo que ir ou para um ou um pouquinho pior em alguns casos aí. É isso. Eu acho que falhas em extremidades, enquanto ele estiver nesse contexto, para mim, é o que faz mais sentido ali. Bom, o dólar acionou o gatilho, ele foi testar a linha do 46 ali. Apertamos o play aqui, vamos ver se ele dá a sequência aí nessa... Entrou o dólar então, é isso, né? Entrou. Boa. Vamos ver se ele vai buscar o 58 ali. Stop ficou no... 30. Dá para colocar aqui pro pessoal. Abaixo desse fundinho aí. Ele precisa acionar o pivô ali com convicção, né? Trabalhar a linha do 47, pelo menos 7,5.
Vamos, Dolinha. Vamos fazendo uma barrinha de indefinição aí perto dessas regiões de máxima. Ponto de controle agora ali na linha do 43. Vamos indefinir no 46, Dolão. Ó, tem uma surpresa aí. O Periculoso tá trazendo uma surpresa aí que eu já tô vendo, hein? Ah, é? Eu tô vendo aqui. Ah, coisa. Agora que eu vi ali que eu não tava vendo meu retorno no vídeo. Muito bom. Daqui a pouquinho a gente solta aí uma surpresinha aí. Bacana. Boa. Bom, Dolinha trabalhando ali 44,5. Vamos, comprador. Sobe. Vamos trabalhar ali a linha do 46. O pivôzinho tá bonitinho por enquanto. Vamos ver se ele vai lá dar mais uma insistida lá no 46. O que mais, Ross? De repente colocar esse índice num gráfico um pouco mais longo, né? Pra gente entender melhor o que que tá rolando. Nossa, o 15 também tá tenebroso. Horrível. Tá horrível, horroroso. E vamos ver o que que dá aí. Mercadinho um pouco mais complexo, né? É. Até que o Dolinha fez uma perna boa, vai. Mas também foi mas só mas precisa ela. Fazer outra, né? Porque eu entrei na... Isso, não. Agora tem que fazer a segunda, ganhar a máxima ali. E estopar uns vendidos, fazer uma nova máxima, a coisa fica de bonita. De preferência, ó. Ponto de controle ali no 43. Agora o mercado defendendo esse ponto aí. Deixa eu ver um negócio aqui. A frequência hoje, 4 pontos. É, galera, o seguinte, quem entrou comigo aqui vai colocar a parcial aí com 4 pontos pra frente, que é tipo, é nesse 3,5 aí, tá? Nesse 3,5, ele andou 3 aí. Vamos pegar a frequência scalp aí na parcial. E vamos ver se ele vai pro 3,5, né? Que ele tá brigando no 2,5 aí. Preciso só de um chorinho só, galera. Só um chorinho. Bom, o índice faz a mesma coisa que ele está fazendo aí desde, depois das duas primeiras barras, né? Falhar em cima, falhar embaixo, com a abertura aí a volatilidade aumentou um pouquinho. Olha quem está com a gente. Ó, nós temos um nosso querido analista barra repórter Felipe Periculoso. E aí, Perigolo? Beleza? Como é que está? Como estão? Ah, estamos aqui. Estamos vendo, ó. Estamos vendo. Bacana aí, Fê, diretamente do térreo, aqui do condomínio onde fica a XP Investimentos, Felipe Perigolo mostrando pra gente, é um carrão, hein? Ô Felipe, tá liberado o test drive ou não? Caraca, ainda não, mas a máquina é bonita, hein? A máquina é bonita, gigante, não dá pra ter uma proporção aqui pelo vídeo, mas é muito grande e tô pegando um pouco de perfil aí pra vocês verem. Mas muito bonita, tá? Vou tentar colocar a câmera um pouquinho mais próxima aqui para vocês entenderem do que eu tô falando. Olha que lindo. Pô, que horas chegou isso aí que eu... Ah, não desci por aí, não. Eu desci pela outra portaria. Eu não vi isso aí na hora que eu cheguei. Ah, tava com a bandeira do Brasil em cima. Tava coberto. O carro tava coberto. Entendi. Nossa, lindo, hein, Fê? Bonita, né? É. Sensacional a máquina, hein? Vai ficar quanto tempo aí na exposição, você sabe? Eu acho que fica até dia 20, 22 ou 23, se não me engano, aqui no prédio, tá? Depois ela vai rodar aí alguns lugares de São Paulo e o resto do Brasil também. Maravilhoso. E só para aproveitar aqui, pessoal, pegamos a parcial no dólar aí, acabou o calor, vamos subir esse stop. Valeu, Fê. Obrigada, brigadão, Fê. Viu, obrigada aí, hein? Obrigadão aí pela máquina. Até mais. Tá vendo, gente? Só aqui, ó. Tem transmissão aqui dentro da XP, já viu o que tá acontecendo lá embaixo, esses eventos aqui, quem gosta de carro também. Analista, monta Dona carteira Dona Ivy, que eu sei que adora um carrão. Monta carteira Quant. Ele é repórter também. Repórter também. Aqui total, nós somos, né? Multi, né, gente? Multi. Agora é o seguinte, pessoal. O dólar... Eu vou subir esse stop aqui. Colocar no 36,5, que fica ali abaixo das últimas três barras de alta que ele fez, tá? Se ele conseguir passar a mínima das três barras anteriores que ele fez ali, significa ali que ele não tá a fim de romper o topo, ele vai falhar nesse pivô aí
E como a gente já pegou 4 pontos para frente com dois contratos, se eu perder um ponto só, um contrato com 3 pontos, eu não estou perdendo dinheiro, Tá deixando certo? 30 aí? 6,5. 6,5, boa. Bom, índicezinho. Continua ali dando aquela Mastigando. mastigada no meio ali Mastigando. do 108, 400. Na região central, 430 ali mais ou menos. Mas tá parecendo agora que se ele rompesse 550 aí, só por Deus, hein? Se bem que ele tem ali os 650, né? Pra quem gosta de fazer scalp, pegar essas operações aí curtas e rápidas aí, pode ser mais interessante. Agora, pra quem gosta de pegar uma movimentação mais longa, é um teste de paciência. Mas é isso, né? O mercado ele testa sempre a nossa paciência. Ou a Fato. gente aceita isso, enfim, e Fato. começa a trabalhar desse jeito, ou a gente vai É. ficar estressado à toa, né? É verdade. É isso aí. Você viu, né? Acabou, vim de caranga, deixei lá embaixo, né? O Felipe não Carangaça, quis né? falar, gente, mas o carro é dele, então ele acabou de chegar e veio uma. Mentira. Olha lá, vamos ver. 3R teve notícia, né, Fabio? Tá? Vou pôr para extremidade. É o estúdio, não tem nessa de chroma aqui não, cara. Aqui é. É, aqui é estúdio mesmo. Tem croma aqui não. Lindo estúdio, né? Lindo esse estúdio. O endereço, Maria, se você der uma busca ali com o endereço da XP, já aparece. Avenida Chedid Jafet, assim que escreve, tá? Número 75. É, eu não quis pronunciar porque eu ia passar vergonha. Provavelmente ia falar errado. Você falou certo, provavelmente. O nome da rua. É, eu falei do jeito que escreve com todas as letras, senão a galera vai, às vezes, digita lá errado, né? Cheio de Jafé 75. E aí? Bom, Dolinha parece que vai, hein? parece, É, né? parece que Eu eu só posso acredito vendidos se aí em for no cima. 7,5, tá? Se ele não for no 7,5, pra mim ele tá só fazendo uma gracinha. Eu acho Fazendo que ele uma vai tentar outra perna. E gracinha. se ele romper, ele vai estopar uns vendidos aí pra cima. É isso. Eu preciso que ele ganhe o 7,5 ali. 7,5 eu acredito. Senão eu vou falar, você tá de brinca comigo, né? O dólar. Olha o índice ali dando uma derretidinha. Foi pressionar o suporte de novo aí, né? Dólar testando ali o acionamento do pivô. Tá tímido, querido? Por quê, dólar? O que você tá aí fazendo gracinha agora? Cinco pontos e meio ali para frente. Dá para entrar em algum ativo agora? Qual deles, Felipe? Tá falando de índice dólar? A Mar tá com call já em andamento, já com parcial feita. O índice, cara, dá para entrar, sempre dá, né? Tem que ver se dá para sair bem. Tá um pouco enroscado aí. Eu não vejo nada. Não tá mais para venda em cima, mas já deixei a ordem duas vezes ali. Dólar. Ali, já vai. Doletinha vaga, deve estopar vendido e buscar o É. 55. Que a gente tinha falado mais alto, o Ah, alvo chama está no 50. 58. Deixa ele no 58 lá. Não for 55, não. 58. Chama 58 aí pra mim. A linha que eu tenho está no 55. 55. Eu achei que era 57 por um momento, mas é 55. É. Bom, gente, pessoal, é o seguinte, ó, o dólar tá com frequência hoje de 8 pontos. Ele já andou 9? Vamos fazer o quê? A gente vai colocar esse stop aí um pouquinho para frente. Agora é stop de proteção. Se tudo der errado, a gente pega 2,5 com o último lote. Tá certo? Se ele buscar ali a dos 51,5, 51,5, a gente vai subir de novo o stop e deixar ele ver o que ele vai decidir na vida, tá bom? Então a gente já não tem mais risco aí nessa operação. Ele me atropelou na primeira? Atropelou. Me deu violinada? Não, eu achei que ele ia, né, Ross? Achei que ele fosse me violinar, mas não. Então a gente tá aqui fazendo a gestão do risco. O stop Stop, então. agora passou de 36,5 para 42. Não tem mais loss aqui, não. 4,9. 4,2. Nosso alvo segue ali no 58. É isso. André perguntando, o BTG sendo comprador e batendo na região 40-41 não chama atenção. Eu não estou olhando o fluxo, André, então não posso te responder isso daí agora. É, até poderia abrir aqui a janelinha de fluxo, mas aqui eu estou fazendo só análise gráfica mesmo. E assim, a questão de fluxo também, gente, um player só para mim, tanto faz.
Tanto faz que o BTG sozinho não vai fazer nada, né? Tem que chamar mais uns três players ali junto com ele. Então, um player só não. Não faz diferença na minha análise, não. Vamos, É, isso tá meio Robozinho. chatinho. Ele tá chatíssimo. Aliás, eu sinto muito que você esteja vendo esse índice desse jeito hoje. O dólar, ele tá mais Mas ele convicto, deu né? um trezinho que eu costumo pegar. Eu que pipoquei mesmo, viu, Martinho? Tem um trader, aquele que eu ia colocar na última venda. Eu cheguei até a colocar ali, eu puxei, eu vi a barra, não entrei. Era perto da abertura. E aí acabou que falhou em cima, já fechou embaixo. Eu tinha dado um trade bom ali. E é um trade que eu gosto de fazer. Faltou o dedo. Acho que segunda-feira eu tô com o dedo duro. Oh, o dólar, apesar dele ter rasgado ali o topo no 46, ele não confirmou ainda, hein, gente? Ó, a barrinha ele ficou de indefinição. É, o ideal ali, né, para confirmar o rompimento é uma barra de força, né? Idealmente ali com fechamento na máxima ou perto da máxima. Ele fechou com uma barra de indefinição, já está querendo retrair. Então, o nosso stop de proteção ali tá do jeitinho que tem que estar mesmo. E para ficar bonito, ele tem que trabalhar acima do 7,5. Abaixo de 7,5, mais ou menos. É 7,5, querido. Ah, segunda-feira, René, acho que o índice voltou no ritmo ali de segunda-feira. Pessoal, todo mundo conforto. Ninguém tá no sufoco ainda no índice, né? Assim, entre compradores e vendedores, ninguém teve que estopar muito claramente. O mercado não correu para nenhum lado, né? Fingiu que é É, para cima, já teve voltou. abertura, né, americana, tal, 7 minutos já, e ele Né? tá nessa zoeira aí. Fingiu que é para baixo, falhou também, né? Então, Aí assim. ele finge que vai pra cima, falha também. Que deu stop e deu, só não deu aquela corrida a ponto de falar, olha, deve ter player grande stopando. Acho que aí não, né? Mas que deve ter alguns stops no pessoal, com certeza, mas ainda não vejo ele tão. Ele não tá convicto pra nenhum lado, esse é o fato aí do índice. Bom, dólar chegando perto do meu stop de proteção. Tem que ter paciência. Pegou o stop de É isso, proteção ali, talvez pelo 42,5, arcabouço, gente. talvez, É, talvez. é vero. Tem essa. Ele falhou ali no rompimento do pivô no 46. E agora tem que ter paciência. Ele tá acima da média. Vamos ver se ele volta de novo ali no 40. Você tá com alguma expectativa maior aí desse índice? Expectativa dele ficar rabiscado, acho que é isso. Mas por enquanto não tem nada que me diz, né? Mais para cima ou mais para baixo. Até coloquei um gráfico longo aqui agora de 15 e diz a mesma coisa, né? Tem aquela barrona de baixa forte, mas depois foi sobreposição, falhou em cima, falhou embaixo, montando aí algum tipo de movimento lateral, tá bem no meio, né? Então não tá ajudando muito ali. Será Mas que eu teve tô uns setores levemente aí? mais baixista, digamos assim, mas nada muito, né? Mas eu já cheguei o dia assim, né? Com um pouquinho com É, essa. eu acho que abaixo do seu 620 ali, ele dá uma. Ele tende a ficar mais assim mesmo. Ó, o dólar Quero ver se agora. ele perder, se ele fechar abaixo desse 200 ali. Aí eu acho que a coisa pode mudar um pouco. Ou fechar acima dos 620 também, né? Mesma coisa ali. Acho que a gente pode ter alguma mudança ali, renovação de máximas e mínimas. A amplitude do dia. 900 e tem menos de 1.000 pontos. Então, assim, é algum tipo de barrinha pequena por enquanto, né? Uma espécie de inside bar aqui, uma barra interna. Então, que já vem sobrepondo as últimas três barras do diário. Então, é um pouco medo, mais do mesmo que ele vem fazendo. Está dentro do movimento lateral, só que está no meio. Né? E aí não me interessa tanto. E ele ficou pouquíssimo tempo nas extremidades, né? Ele foi lá, tocou e voltou, tocou e voltou. Então, o mercado não está muito afim ainda de definir para um lado nem para outro. E não é nesse meio que eu vou me enfiar, né? É isso. É, tá bem claro ali que ele tá dentro do canal, mas tá muito bagunçado dentro Vamos lá, o Leonardo fez uma desse pergunta canal. boa, boa, muito boa, né? Martinho Rosa, como conciliar trabalho e day trade de forma a dar certo em ambos? É planejamento, meu velho, né? Não adianta você querer achar que você vai fazer day trade fazendo 10 coisas ao mesmo tempo, É, né? Você pode a ser um hora do day outlier. trade é a hora do day trade. Eu não A hora do funciona, trabalho. né? Eu preciso ficar focado naquilo que eu estou fazendo, exige um nível de concentração alto e para trabalhar em outra atividade também, cara.
Né? Então, assim, você querer fazer day trade enquanto você trabalha, você não vai fazer nada bem, cara. Então, você vai provavelmente ter péssimo desempenho no trabalho e no seu outro trabalho, que é o day trade. O que vai acontecer? Talvez você seja demitido e perca dinheiro no day trade. Então, acho que não é um bom caminho. É, agora, separar uma janela de tempo para você fazer isso, eu acho que é um bom caminho, mesmo que essa janela seja uma hora, cara, tá? Para day trade. Separa um tempo. Aí fica bom no seu tempo. Fica bom. Ah, Rob, dá para fazer uma operação. Cara, eu não fiz nenhuma até agora, são 10h40. Né? Titubeei, não peguei. Cara, não pegou? Fecha a plataforma para fazer outra coisa, paciência. Né? Eu acho que a palavra é planejamento. Agora, tem um fato, algo positivo nisso. Não depender da renda do day trade vai te deixar operar muito melhor. Você vai conseguir executar o seu trade muito mais tranquilo. Né? Porque você tem outra fonte de renda, você não depende daquela para subsistir. Então, eu acho que tem algo de positivo nisso. Você consegue casar com a tua agenda, cara. Tá? E separa um tempo. É isso, planeja. É, acho que é isso, né? Eu concordo com você. Inclusive, o que você falou é um ponto muito importante, né? Que não pode tirar... Que foco é uma coisa só. Você não pode ficar em duas coisas. É uma coisa só. Então, acho que a prioridade é o trabalho seu que coloca o dinheiro na sua conta. Né? Então, é importante você estudar o day trade ali, mas entender que você está sempre no risco. Não tem nada que garanta que você vai tirar dinheiro ali naquele dia. Então, é separar a tua agenda, organizar seu tempo e dedicar o tempo que você tem para estudar e para fazer day trade para isso e performar nisso. E o outro tempo que você tem ali no seu trabalho, fazer um excelente trabalho, porque o que você sabe, onde você sabe que vai entrar grana na tua conta é ali. Então, até que você fique suficientemente bom para entender que você pode operar mais tranquilo, assim... não tô falando largado, não. É tipo de ficar mais confiante ali também, né? Separar a tua agenda e ter bastante disciplina com isso. Não é muito fácil, porque a gente começa a entrar no trade aqui, a gente fala uma hora, né? A gente sabe que principalmente no começo é assim, ficava o dia inteiro. Mas você tem que ter essa agenda aí bem definida e separar os horários para fazer as tuas coisas. Dá para fazer. E aí, hein? Valinha sentiu lá em cima, né, Martinha? Sentiu. Tá parecendo que vem ter uma retração um pouco mais longa aí, de repente visitar os 30, hein? Visitar o fundinho anterior ali, ou o 33, né, que foi a primeira máxima do dia. Eu coloquei uma, só como curiosidade, tá? Vou colocar o gráfico diário aqui do dólar. O que a gente tem aqui? Além da perna de baixa, uma segunda perna forte, tudo, o que ele começou a fazer aqui? Começou a lateralizar e está deixando, por enquanto, um padrãozinho de inside, outside, inside. Então, provavelmente é isso que a gente vai ver hoje. Provavelmente, lógico, tudo pode mudar, tá, gente? Mas, provavelmente, o índice, o dólar, me parece que vem para fechar com um inside ali no diário. O que isso quer dizer para a gente? Né? O que implica no day trade? Que talvez a gente fique mais um tempo naquela movimentação lateral que a gente mostrou, que nada mais é... O que é um movimento lateral, gente? Ou ele está em uma tentativa de reverter o movimento, ou ele vai ficar de lado para continuar o movimento. Né? E é isso que vai acontecer. Toda movimentação lateral, em algum momento, vai ser rompida, e esse rompimento vai gerar uma nova tendência, uma nova perna. Tá? Então, se a gente vem de uma queda, né, ele começou a andar de lado, falhou em continuar a tendência, ou seja, tentou romper embaixo, falhou... Tentou romper embaixo, falhou, ou seja, fez mínima no mesmo nível, chamado de fundo duplo também. Fez um rompimento, esse rompimento também não evoluiu ainda. Porém, a perna de baixa, que veio ali no último pregão, no finalzinho dele, falhou e deu aquela compra embaixo. Ou seja, o mercado respeitou o suporte e agora está tentando buscar algum nível de resistência. Né? Tem vários aí, tá? No meio, mais acima, que a gente falou alguns. Mas sem dúvida alguma ele está tentando sim reverter aquele movimento prévio. Né? O Paul Brooks inclusive coloca esse tipo de trade como um trade que tem uma probabilidade, lógico, perto de 40%, mas ele tem um payoff quando dá certo de reversão muito bom. Então ele recomenda que coloque esse nos melhores trades e fala que iniciante deveria operar só esse tipo de coisa, mesmo sendo um trade de reversão majoritária. Agora, ele vai precisar de força e não, paciência. E né? Paciência, exato. Como eu estou com um gráfico de 30, talvez isso demore dias. Né, mais de um dia para sair daqui. Tá? Mesmo sendo um trade que tem, entre aspas, uma probabilidade baixa, quando você fala, pô, 40% de dar certo, o cara fala, ok, mas você não tem que pensar só nisso. Se o retorno for 4 vezes o risco, tá sensacional. Tá sensacional. Né? Você que, eu tava olhando teu gráfico ali um pouco mais, colocar um pouco mais de histórico,
tem que tomar bastante cuidado. E aí a gente entende por que, que 40%, tá vendo a consolidação que ele fez antes ali? Foi a mesma coisa em cima. Foi a mesma coisa, só que ele deu sequência na movimentação. Não conseguiu aqui, né? É. E aí espetou uma pernona para baixo de novo. Exato. Ali, né? Uhum. Mas eu acho que nesse patamar aqui, pensando um pouco de fundamento, macro e tudo, 4.900, achar que o dólar tem fundo para baixo do 4.800 ali, não sei. Né? Eu não me atrevo muito a precificar câmbio no longo prazo, porque assim, eu vou ser mais um que erra com todo mundo. Mas eu acho que a gente vem para um dólar um pouco mais acima ali do 5.100, 5.200, acho que essa faixa ali é, né, um pouco mais confortável. É antiga, né? Hoje é bem antiga. É isso. Bom, 10h46, o dólar trabalhando, ele ali... Tá querendo esse 58, hein? Tá querendo. E esse índice aí, nossa, quanto mais eu olho, menos eu entendo. Pelo menos hoje, pra mim, tá assim, ó. O Silva comentando ali que ele acredita que o índice vai dar um up depois das 11. E o Leonardo ali, ó, penso em trabalhar durante o dia, fazer day trade de Bitcoin. Cara, mas que horas você vai dormir, homem? Você precisa descansar também, que isso é importante pra performance, viu? Alguma dica para as criptos? Sim, abre a conta na Xstage. Se for cliente XP, essa Xstage já está lá dentro do app. Já consegue ativar ali também. Passa uma grana para lá e já começa a experimentar. Eu opero o Bitcoin, aliás, estou encarteirada, graças a Deus. Quando ele estava lá nos 17 mil, então estou suave. Tô louco, hein? Tá tranquilo, hein? Estou sossegado. Aí sim. Vamos lá, Teus acabou, você vai ficar para amanhã sim, Cabum. Aliás, estão adiando demais, isso... Enfim. Tem desagradado um pouquinho, acho que o mercado que está muito nessa expectativa aí também. Enfim. Ah, dólar, safado. Bom, gente, está correndo ali, ó, 51. 49, 50, bom, é para cima mesmo. Agora esse índice aí que só por Deus, não sei o que vai acontecer. Eu vou tirar aqui. Farpado no índice? Braba. Dos brabo. Dos brabo, né? É isso. E aí o que temos aqui... Já vai a doleta, hein? Vai lá pro 5.5, hein? Pois é, tá logo ali, né? Tá logo ali. Eu não gostei dessa cara que ele fez o rompimento, não, mas tá bonito, tá bem comprador. Tá seguindo a expectativa. Esse pivô acima com fundo ali, formado acima da média, eu achei lindo. Achei lindíssimo. Talvez ele continue nesse canalzinho ali. Uhum. Vamos ver se ele não vai falar. Se ele falar de novo aí em cima. É. Não. Bom. Tá aí 4950 aí o dolinha. Eu tenho uma linha marcada ali na linha dos 58. O índice, como o Ross comentou, eu comentei também, tá com um aspecto ligeiramente mais vendedor, na minha opinião, embora ele esteja aí trabalhando esse canalzão. O recado que ele tem passado pra gente durante a sessão de hoje, pelo menos, é que tipo assim, cara, eu tô tentando subir, mas não estou conseguindo. Então vamos ver se o índice dá uma alegria para quem estiver esperando algum gatilho na venda. A VOL hoje tá presente, né? Sem direção, mas presente, sem, né? Sem direção, mas presente, é isso. Tomar bastante cuidado com isso aí. E aí, gente, o que a gente tem aqui para vocês no estúdio? Eu comentei com vocês uma mulher sensacional, que opera dólar pra caramba, que inclusive eu comentei que ela fez vários pontos num evento que a gente fez no ano passado. Vou chamar ela aqui, Mari Damasceno, tudo bom bem? Bom dia, tudo bom bem? Bom dia, vocês? Prazer ter você aqui. Muito, muito prazer estar aqui. Tá, a gente já conversou com ela no Game Delas. Game Delas. No Game Delas. Eu não lembro agora o número do episódio, se alguém puder me passar, eu agradeço. Mas vai conhecer melhor ali a tua história, né? Uhum. Você veio aqui falar de dólar com a gente. Eu sou uma apaixonada pelo dólar. Eu falo que eu olho esse índice com o pavio pra cima e pra baixo, me dá até arrepio. Que é impressionante, não consigo me acertar com ele. Já tentou? Já, várias vezes. O índice tem algumas características, né? Diferente de moedas, eu acho que o dólar ele acaba sendo um pouquinho mais comportado, digamos assim. A sensação que eu tenho é que eu consigo ler ele muito melhor. Eu vejo muita gente preferir o índice pra fazer day trade, mas porque eu acho que o dólar machuca um pouco mais financeiramente, mas eu não consigo... eu uso um padrão só, eu uso o mesmo padrão para operador, eu opero commodities, milho e boi, mas ele não funciona comigo no índice, é impressionante. Parece que é só para eu tomo violinada, que é uma belezinha. Eu vejo isso tudo de pavio hoje, é um dia que eu olho e não funciona. Boa.
Me falaram que você pega umas pernas boas direcionar o dólar de 40 pontos, 30 pontos. Às vezes acontece. Pontos. Semana passada, quando eu estava assistindo a transmissão de vocês e eu estava vendo. Meu padrão é muito específico. Eu opero uma coisa, né? Que é um martelo ali. Eu tenho quatro médias no gráfico e é um martelo que apoia pelo menos em duas dessas quatro. Eu pego. Então, aquele horário da descida do dólar da notícia que teve na semana passada, por exemplo, ele desceu para mim numa relação de risco-retorno 10 para 1. Nossa! Então fica bem legal, mas não é sempre que acontece. Hoje, por exemplo, eu também não teria feito nada ainda, porque para mim ainda não apareceu. Mas eu acho que pegar longos, essa relação risco-retorno bem grande é o que me interessa. Então ficar operando para buscar pouca coisa, mas foi um aprendizado também, porque eu tremia para operar. Eu não conseguia, eu demorava, demorei muito para conseguir fazer essa relação acontecer. O famoso menos é mais, né? É. É isso, se não deu sinal, você não entra, mas quando dá o teu sinal, você entra. Com esse payoff e a taxa de acerto é irrelevante. Não, e até tem uma taxa de acerto interessante. Eu cheguei até, eu faço mensalmente, né? Eu planilho todos, mesmo os que eu não faço. Numa planilha cheguei a ter mais ou menos 70, 72% de taxa de acerto. Bastante ainda. Com um risco retorno de 2, 1,5%. É que é raro pegar uma pernada dessa. Sim, sim, sim. Mas em commodities ele faz isso muito. Agora essa descida do milho ele fez também, 10 para 1 nessa descida do milho. Então, saber esperar. Eu estava vendo o chat antes de entrar aqui, o pessoal perguntando, né, sobre como junta, né, trabalho com trade. E para mim tem muito a ver com isso, porque eu acabei tendo que aprender a operar poucas coisas, né? Para ser muito, muito direta, ter um trade system muito fechadinho, sem muita informação, mas é o simples que funciona, né? E aí eu também tiro uma janela do dia, aquela janela do dia ali dentro do meu horário eu opero, não saio naquele horário, deixa bora outro dia. Amanhã. Era isso que eu ia perguntar, como é que fica se aquele horário não sai a operação, você não fica ali, eu tenho que operar. Dá uma dor de cotovelo? Dá. Principalmente quando você vê no outro dia, fala um pouco depois que acabou o horário. Eu tenho um alerta do meu celular do fim do pregão, até para olhar para commodities, né? Porque como eu uso o mesmo padrão, eu pego o fechamento, só que eu uso no diário. E aí eu pego o fechamento, aí eu acabo pegando sempre no fim do dia para olhar. Aí às vezes dá uma dor de cotovelo e eu acho que a disciplina do trade tem muito a ver com isso. Se a gente sentir a dor de cotovelo e ficar falando, não, então eu vou tentar fazer isso enquanto eu faço outras coisas, eu já fiz, não dá certo. Mas você selecionou o horário melhor do trade, adaptou o seu outro trabalho, ou você fala, ok, é o mercado que vai encaixar aqui para mim, eu tenho que achar esse pedaço aqui para fazer alguma coisa? Eu acho que foi um pouco das duas coisas. Por quê? Porque eu precisei... De manhã eu vejo a movimentação é muito melhor, o volume negociado é muito melhor e é um horário que eu tendo a estar em casa, né? Como eu trabalho híbrido, então é muito mais fácil fazer isso quando eu estou em casa. Uhum. Então, acho que foram duas coisas que encaixaram. Não sei qual que seria que veio primeiro, mas eu prefiro a gente olhar para o nosso horário, né? Que seja possível, que seja tarde, por exemplo, e operar e criar um operacional que dê um payoff interessante nesse período do que ao contrário. Porque senão aí você arruma outro problema, né? O do trabalho. E eu acho que grande parte da minha facilidade de ter essa disciplina para operar, fazer as coisas desse jeito, tem a ver com justamente não depender desse dinheiro. Então eu não fico... A vontade dá, a dor de cotovelo dá, mas eu não tenho a necessidade. Quando a gente fez o Gamecast, a gente falou, não tenho boleto aqui para pagar na cara. E eu acho que isso faz muita diferença. No fim das contas, acho que essa pressão de ficar fazendo dinheiro para pagar conta, você já perde aí. Você já entra com a cabeça na pressão ali, você já não consegue decidir bem as coisas. Então, aliás, obrigada por ter respondido. Acho que muita gente aqui que perguntou no chat como é que faz essa organização ali, né? Até porque, assim, por exemplo, eu e o Rosa, a gente vive literalmente mercado financeiro, né? Não estou operando um mercado que a gente não pode aqui, mas a gente está aqui o dia inteiro olhando porque é parte do nosso trabalho. Eu entendo que isso gere alguma ansiedade ou dúvida até nessa divisão de agenda para quem tem outra atividade. Uhum. Ter uma atividade principal fora, tomar risco aqui em renda variável, então... Eu acho bem importante, porque eu já participei de muitos grupos, inclusive quando eu estava aprendendo, né, essa questão do day trade, de participar de muitos grupos que tradam juntos, né, principalmente na época da pandemia, a galera estava trancada em casa, então o pessoal ficava muito mais tempo operando. E acaba que a gente via essa necessidade do pessoal de operar muito. Lá ainda estava dando, né? Como muita gente estava de fato em casa, eu mesma conseguia muito mais operar. Eu ficava às vezes o dia inteiro com o mercado aberto. Hoje em dia eu já não consigo isso. Eu vejo muita gente tentando encaixar e eu falo, aí as pessoas não dão, elas
enfiam o pé pelas mãos, não dão tempo suficiente de aprendizado do mercado, não tem solvência, né? Mas você acha que ajuda ou atrapalha ficar nesses grupões aí de... Eu penso que depende, é tão individual que acho que é difícil ter uma resposta única. Para mim ajudou muito, porque eu tinha medo de clicar na real, né? Porque eu sou muito ponderada. Meu problema geralmente morava em outro lugar, né? O pessoal vai lá e faz overtrading, eu falo que o meu overtrading, no dia que eu mais tradei na vida, se eu fiz 10 operações foi muito. E eu ouço a pessoa falar 30, 40 operações. Meus dias de fúria também foram sempre muito pequenos, porque eu sou muito ponderada. Eu sou muito ponderada, tanto que eu falo, eu acho que só vou viver, usar uma parte do dinheiro do mercado o dia que for o dinheiro da renda passiva. Porque hoje eu pego o dinheiro do day trade e vai todo para aporte. A hora que essa renda for uma renda interessante, a gente começa a conversar. Uhum. Enquanto isso, a gente fica fazendo um malabarismo, que ainda é mãe, ainda tem essas coisas todas para equilibrar. Mas eu acho... Aí as pessoas falam, nossa, Mari, você é muito tranquila, você é consistente. Dá um... Você entra no trade, eu ainda sinto, né? Daquele frio... Aquela, a gente reza, a gente é trader, a gente é trader que reza, fala, sobe. Minhas crianças na época da pandemia sabiam até torcer pro dólar subir, eles ficavam, vai dolinha, tinha tudo isso. Mas é, o que me dá tranquilidade de longe é ter outra renda. Então eu não abriria mão disso se eu não tivesse uma outra renda passiva também. Então eu não acho justificável e isso faz com que eu consiga trilhar esse caminho com mais tranquilidade. E aí quando tem um dia que não tem operação, eu falo, hoje não é dia para mim, tudo bem. Não tem problema, não. Acontece. Ótimo. Ô Mari, invadindo um pouco mais, para absorver um pouco mais aí do que você chegou. Dá para falar um pouquinho do operacional? Você se incomoda? Sim, eu sempre claro pergunto antes, porque nem todo mundo fala. Não, sem problema. Me fala aí que eu já vou colocando na tela, eu tento... Opero 5 minutos. Boa. 4 médias, 9... É bem o padrão, 9 exponencial, 21 aritmética, 50 aritmética e 200 aritmética. Vamos lá. Tá calma nessa hora. Eu uso bem parecido, só que a minha é de 99. Eu não uso de 200. E de 23, né? De 23. 9, depois eu coloco as outras. Essa próxima é? 21, boa. 50. 50 e 200. Ah, meio clássico, né? Só que você usa algumas aritméticas e outras exponenciais, é isso? Só a 9 que eu uso exponencial. Olha, eu vou te falar que eu vi um trade system automatizado rodando uma vez com um mix de duas médias exponencial e aritmética no índice, taxa de acerto 50, 40%, mas um payoff bruto e sensacional. Eu lembrei, porque eu achei curioso na época que eu lembrei agora. Eu gosto de colocar coisas bem objetivas, eu uso o FR só por uma questão também de ver como é que está o mercado. O clássico padrão, classicão. Mas por uma questão de ver, né? Porque às vezes você tá lá com uma venda num negócio extremamente sobrevendido, eu já penso duas vezes. E ultimamente, depois de passar por uma fase aí de um mercado chatinho, uns meses, né? Bem lateral dólar, né? Tava bem difícil. Eu começo a olhar para a frequência aí, quando o meu stop me dá um martelo ali, que o tamanho dele, porque às vezes acontece dele ser muito pequeno, é menor do que a frequência de mercado, aí eu pedi para estopar. É. Aí eu já excluo esses da... do operacional. Não é esse martelo que você quer. Não, já não. Sabe. Eu quero grande, com belo de um pavio, que ele seja bem, com um pavio bem grande. Falou, adoro o pavio, né? Mas não do jeito que tá o índice. Eu gosto de um martelo assim, por isso exemplo. Isso aqui, mais ou menos isso aqui, né? Pavio de preferência quando tiver de uma ponta só, né? Quando fica que nem o índice, pavio pra cima, pavio pra baixo. Na quinta-feira da semana passada, ele deu o bonito que eu falei, que foi, quando, foi antecipado da notícia, eu tava vendida nele. Foi dia 13, aqui, isso? Aqui, acho que dia 13. Acho que foi dia 12. Foi nessa queda grande dele. Ele tá lá no comecinho, ali. Já olhei ele. Aqui, aí, na, ó. Você passou abertura. O mouse, ele tá aí, no finzinho. Aqui? É, esse é mesmo. Esse cara esse aqui. Bonito aí, ó. Tocou esse bonito duas aí. Médias. As médias estavam juntas, o que é bom pra ele sair. Exatamente e abrir. Por isso. Eu gosto bastante quando ele tá as nessa configuração. Próximas. Única exceção que eu faço de operacional a ele é, às vezes, principalmente perto de abertura, se ele abre e me dá um doji muito sobrecomprado, muito sobrevendido, muito fora. Geralmente, às vezes, pode acontecer isso, aí eu... O doji, assim, eu gosto também, principalmente se ele estiver perto da 200, porque aí ele também dá uma relação de risco-retorno bem interessante. Ele costuma descer, andar bem.
Tirando isso, o que eu faço? Eu estou, às vezes, no meu dia a dia, estou olhando outras coisas, estou olhando carteira, estou olhando outras coisas, o que, que eu acabo fazendo? Eu ponho meu celular para despertar cada 5 minutos, porque eu falo que tendo fechado é a única coisa que me interessa, eu não preciso ficar olhando ele. Perfeito. Então, eu boto lá um despertador 1 minuto antes dele fechar, né? E aí eu só opero se isso acontece. Dá vontade de ter operado outras coisas? Sempre dá, mas eu já tentei operar, por exemplo, hoje ele deu esse pivô do dólar que ele construiu em cima das médias, é um pivô que eu gostaria, né? Ele veio, nasceu embaixo e concluiu em cima com uma barra forte, eu acho bem interessante, mas quando eu comecei a mesclar muito operacional, eu não conseguia controlar essa taxa de acerto, essa relação risco-retorno. Então eu decidi por poucos, né, de candle, porque eu acho que é mais fácil de você ver ele acontecer ao longo do dia, ele mais rápido acontece. E aí eu acabo tendo uma relação de risco-retorno mais interessante. Já que você falou, só para a gente terminar a estruturação aqui. Você entra no fechamento ou você espera perder a mínima nesse caso? Espero perder a mínima. Tá, e seu stop acima da máxima ou você usa... Acima da máxima. Boa, beleza. E de alvo inicial? 2 para 1. 2 para 1, perfeito, boa. Mas aí você só pega... Só que 1 para 1, desculpa, Mar. Imagina. 1 para 1 eu já defendo ele, já coloco ele no preço, né? Não faz sentido. Quando eu entro com uma mão um pouco maior, aí eu vou fazendo no 1 para 1, eu faço, largo um contratinho só, e aí vou descendo, mas um eu sempre tento deixar para pegar o máximo que tem. Mas swinga também, então, ou não? Não, isso só no day trade. No swing eu faço no milho. No milho eu adoro fazer. Ele deu no diário do milho. Não, vamos ver o que deu. Bom, o dólar continua forte, foi lá no 55, hein? Falei, 50 foi no 50. Eu tava esperando ele no 50, ele foi no 7,5. Aí vai, hein? Tá forte. Ele foi no 7,5, faltou... Não deu uma telinha, né, que a Mari falou ali, mas... Ele até deu um aí, mas aí você viu, ele não ativou a entrada. Ali, ó, ele pegou, acho que é a 200 com a 21. 21 ano, a 21. Ali no mundo de venda, mas ele não ativou. Ele teria estopado, aqui, perfeito, mas ele não. Perfeito. Ele não teria ido. É, ele nem acionou. Boa, sensacional. Aprendi mais uma aí, tá vendo? Eu gosto de média porque eu comecei minha carreira no mercado financeiro trabalhando em sala VIP usando muito média. Eu usava não 4, mas 3 médias, bem diferente dessas, mas enfim, leitura semelhante. É, tinha um sisteminha bem automatizado ali, usava 3 médias também mais longas. Em gráficos mais curtos, 2, 3 minutos, às vezes no 1, dependendo do nível de... Eu já fiz tudo o que todo mundo acha que faz, né? Eu já vivi o script do day trader, né? Comecei, aí você aprende média, você aprende candle, aí você começa a estudar, você começa a ver, ah, o negócio é IFR, o negócio é OBV, o negócio é bandas, e já pus tudo... Aí e aí depois, tudo. Aí eu falo, o último grau da perfeição é quando você não tem mais nada para tirar. É, quando eu não tiraria mais nada, ali eu acho que é onde... Foi onde eu parei. Então, por exemplo, o IFR, apesar dele não ser gatilho para mim, ele para mim é uma noção de contexto, só de como é que está o mercado em relação àquele preço. Uso muito mais se eu for olhar um doji, né? Um dojizinho ali, aí sim eu levo ele em consideração, mas ali eu ainda não tiro. Eu acho uma informação adicional importante. É um fator de peso, mas não de decisão. Isso, é exatamente. Bom, exatamente. Será que a galera tem coisa aí para perguntar? Olha o Vasco, uma média aí. Olha ele. Bom dia, Vascão. Quem mais, gente? Alguma pergunta para fazer? O René fez uma pergunta ali. Martelo sempre no sentido das médias, abrindo como nesse caso, ou independente. Acho que o pavio sempre a favor da média, mas a cor do martelo independe. Porque quando eu fiz o teste, quando eu planilhei esse teste, e eu sigo fazendo isso sempre mês a mês para acompanhar, porque tem meses que essa assertividade diminui, né? Essa taxa de acerto diminui, o mercado dá uma... Principalmente, ele não funciona tão bem quando ele fica muito consolidadão. É, naturalmente, mas então eu sempre acompanho para saber a hora de tirar o pé também. E quando eu planilhei, eu não considerei a cor, né? Na verdade eu considerei, mas eu vi que não fazia tanta diferença. Dá um pouquinho mais de acerto, só que ele acontece muito menos vezes, aí não fica tão interessante. Isso, né? Espera o rompimento, né, Mari? Então não, ok, faz a cor meio que independe ali, justo. Perfeito. Oh, tá, consertando, tu tá perguntando se você usa volume nesse operacional, se você considera volume. Tenho ele na tela, mas eu não uso ele no... Você não dá bola, tá lá só. É, ele tá lá porque eu olho pra ver até se o volume cai muito em algum momento também pra prestar atenção, mas não é gatilho pra mim também não. Assim como o IFR é uma coisa que eu também não tiro da minha tela não. Boa. O Leonardo perguntando, Mari, como você faz com os drawdowns e como você revisa a sua estratégia? Primeiro, eu opero muito pequeno perto do tamanho, aquela questão do tamanho do seu gerenciamento de risco, né? O não usar alavancagem, eu opero muito pequeno perto do que eu poderia operar em termos de percentual, porque
Eu acho assim, a gente precisa dividir ali o quanto você está disposto a ter no mês, divide pela quantidade total de pregões mesmo, e aí eu tenho ali o meu stop do dia. E vou entrando com a quantidade de contratos de acordo com o tamanho desse stop, então um stop de 10 é diferente de um stop de 20, né? Em um eu vou ter metade da quantidade de contratos do que outro, é mais ou menos essa continha. Mas eu trabalho com isso com muita folga, porque eu acho que o grande mal do day trader é ele focar demais em tentar acertar a direção do mercado e esquecer que tem o preço para pagar do acerto, que é a volatilidade. Então, uhum. Você vê muita gente não conseguindo ser solvente, está certo, olhou, tem até uma leitura boa o suficiente, mas não tem solvência, né? A pessoa que, tipo assim, fazer day trade com R$1.000 na conta operando 5, 6 contratos, aí não vai conseguir. Às vezes você tá certo, só que você não vai conseguir porque a própria volatilidade vai te tirar. Uhum. Então, eu falo bastante de uma discrepância muito grande. Eu acho que a gente tem que estar operando uma conta, por exemplo, de 10, 20 mil contratos, de 10, 20 mil reais com 3, 4 contratos no máximo. Para você ter essa tranquilidade também, porque senão aí sim você vai fazer, você vai mexer em stop, você vai dobrar a mão, você não vai acertar a perda, você vai fazer todas essas coisas que a gente sabe que todo mundo faz, né? Então, para mim, lidar com o drawdown é mais fácil porque eu sei o que o ganho do operacional tem no longo prazo. Então, acabou o dia, estopei, tchau, mercado, até amanhã, amanhã é outro dia. Porque eu sei que day trade é longo prazo. Não é para ganhar esse mês, não é para resolver esse mês. Day trade é longo prazo. Sim. Então, olhando para o longo prazo, se eu fizer o que eu tenho que fazer, eu vou chegar lá. É a mesma coisa que ir para academia. Não adianta a gente achar que vai um dia e vai fazer 4 horas de exercício físico e vai resolver um mês que não fez. É maratona, né? Não é uma corrida de 100 metros, né? Exatamente. Ó, tem uma pergunta legal do Cabum ali. Perguntou se tem alguma particularidade, né, para o day trade em commodity. Não sei se você faz day trade em commodity. Como você falou, acho que ele está perguntando por conta disso, tá? Como, por exemplo, pelo CPI, que tem bastante influência para o índice dólar, que fica bem volátil com esses dados de mercado de trabalho e inflação. Se tem alguma coisa para commodity, alguma que você opere? Eu opero milho. Raríssimas vezes fiz ele em day trade. Raríssimas vezes. Eu acho que ele não tem liquidez o dia inteiro para você fazer ali numa janela de tempo muito pequena. Então, eu gosto de olhar, até estava conversando com a Nath, do grupo, das meninas lá, da bolsa delas, perguntando que tempo que elas têm operado o milho, né? Porque eu olho muito pro milho no diário. E aí eu acabo fazendo muito mais swing. E eu acho que ele dá muitas oportunidades no intraday, só que não em 5 minutos. Mas no 30, 60? 30, 60. Já, quando eu comecei a operar milho, eu comecei 120, né? A cada 2 horas. Só que ele cai bastante a liquidez, né? Depois sim, ele tem janelas enormes de pouca liquidez. Tem um período específico ali com uns 20 minutos movimentando muito, depois ele seca de novo até o fechamento. Então, eu me sinto mais confortável com o swing nele, mas é exatamente o mesmo padrão, o mesmo gráfico. Por isso que quando eu escolhi um padrão para operar, eu tive o cuidado de fazer uma coisa igual. Né? A assertividade dele até no diário, porque em tempos maiores tende a ter maior assertividade, é até maior. Mas por isso que todo fim de dia eu tenho lá meu alerta, ver como fechou. Porque se fechou um martelinho desse, eu sei que na abertura, no dia seguinte, eu tenho que estar olhando para me posicionar, né? Mas eu gosto muito, eu acho que commodities, você tem um risco-retorno muito interessante. Dá para fazer day trade, mas eu não me sinto confortável de fazer por causa disso. Acho que a liquidez não é tão interessante ainda. Bom, por aqui tá a mesma coisa. Dólar continua forte, sentiu 55, 56. Foi lá no 8. Foi no seu 8, né? Travou 8. Estão lá marcando, ó, nem para eu ficar bravo, nem você. Foi no meu 5 e no seu 8, tá tudo bem. Tá tudo certo. O índice tá na mesma, travadão ali, mercado moendo ali, num miolinho chato para trabalhar. Para fluxo deve estar bom, para trabalhar a extremidade, mas para price action ali tá horrível, né? Tem que esperar algo um pouco mais claro. E o dólar fraquejou um pouco, mas não sei vocês, eu não opero contra essa perna, não. Também não. Bom. A gente está de olho aqui. Qualquer oportunidade a gente avisa vocês. Qualquer quanto isso, coisa, papo correndo com a Mari aqui. Eu já grito aqui tentando sugar toda a informação que vem da Mari. Eu operei um tempo milho, já faz um. Também operava para swing trade. E se tem algo que eu lembro dele é que é um ativo direcional. Tem seus momentos laterais, mas ele é super direcional. Não dá para operar contra. De regra, agro, né? Agro em geral, né? Acaba sendo mais direcional, porque tem safra, tem clima, tem um monte de coisa. Né? Eu gosto porque é mais fácil de você entender ciclo, né? Nele. Ele respeita mais uma questão de ciclo. E quando ele pega uma super tendência, que nem ele fez agora caindo, ele não encosta nem na 9, ele vai embora. O milho, ele começou a cair ano passado.
Sim. Ele bateu 120 uma vez ali que ele trabalhou ali, depois que ele perdeu 100 reais, ele nunca mais voltou, assim. E ele teve uma alta forte também, né? Nos últimos anos também, ele teve uma alta... Lembra que ele pegou um ciclão de alta ali, acho que 2021 ele também pegou uma super tendência de alta também ali, e aí, acho que foi 2020. É, nossa, eu gosto dele porque ele é muito direcional. Quando ele tá trabalhando numa região mais chatinha... Aí você tá mais exposto, mas mesmo assim ainda dá pra fazer com risco retorno legal. Agora, quando ele tá, que nem ele fez agora, eu não peguei essa perna inteira de venda, tô com uma dor de cotovelo enorme. Mas eu vou falar que eu até me assustei com a continuidade. Falei, mas que é isso? Inclusive, eu comentei na semana passada que ele tá super sobrevendido no gráfico diário. Super. E aí eu até chamei uma compra na sexta-feira e o troço não para, assim. Ele não tá caindo convicto como antes, ele tá meio que fazendo igual índice. Ele viola o suporte, mas ele volta, ele finge que vai, ele volta. Não consegue romper topo, não consegue puxar pra cima. É, a gente sabe o momento, né, fundamental aqui. A gente tem prioridade para soja no Porto, isso reforça até, inclusive. Mas eu já estava esperando, até pelo respiro do dólar, alguma... Eu também. algum reflexo nele ali, mas ele realmente não está olhando muito para isso, não. Não, ele está... E aquilo, eu falo que em última instância para mim é gráfico, né? Eu ainda brinquei, falei, não, agora eu vou esperar, porque uma hora ele vai dar uma... Né, vai voltar a subir. Nada, eu abro todo dia e falo, não tô acreditando que é mais um dia de queda. Se fosse uma retraçãozinha de R$2, R$3, ela era só isso. Era só isso, já era só suficiente. Isso, ele não tá fazendo nada. É isso. Mas ele tá indo assim embora. Gosto de operar. Eu vi o pessoal perguntando ali se eu opero café. Não opero café. Você pega outros commodities, né? Só, além de milho, só boi. Menos. Né? É que você não, porque é mais recente na minha vida. Acho que eu comecei. Eu contei pra Martinha que eu comecei a seguir ela justamente por causa do milho. Né? Que as do milho foi quando eu comecei a operar o milho, foi o Scott que me ensinou a olhar para ele. E aí eu acabei pegando muito gosto. Eu acho mais fácil operar, porque na semana que eu tô muito enrolada no trabalho, não dá para olhar mercado, mas pelo menos as commodities aí já garantem aí alguma coisa no longo da semana. Ele é mais tranquilo também, ele não é muito louco que nem o índice. Ele não é dolarizado. Ele tem menos pessoa física. Ele também, tem mais liquidez. Tem essa também. Ele tem mais liquidez do que as outras commodities, né? Então. Eu gosto bastante. Tem uma pergunta legal aqui, ó, também que eu gostei, né? Para vocês duas aí, qual que é a diferença, né, ou algumas diferenças, características, entre operar commodity e ações para swing trade? Primeiro que commodity você tem um nível de alavancagem. Primeira coisa que precisa ficar claro, né? E isso é importante as pessoas entenderem, porque a alavancagem ela funciona tão bem no ganho, mas quando ela vai te doer, ela vai te doer com força também. Alavancado. Né? Alavancado. É isso. E você não tem tanta influência de... Você tem de um mercado ali fechado, que vai sair safra, como é que tá a safra, se tiver alguma quebra de safra, alguma coisa acontece, mas é mais raro. Tanto que você não vê tanta... Correlação. Correlação, não tem tanto. Tem vencimento também, né? O contrato vence, né? Exatamente. Que são duas classes de ativos completamente diferentes. Completamente diferentes, né? Começa pela alavancagem vencimento e pelo fato dos motivos que mexem num ativo, eles têm pouco impacto no outro, né? Se a gente for comparar, tirando movimentos tipo o que foi a pandemia, quando a gente fala de... risco sistêmico, né, que mexe com tudo, todos os ativos, todas as classes de ativos, basicamente o que vai mexer com o milho não é o que vai mexer com o índice, por exemplo, um balanço de Petro e Vale, exatamente, tanto faz para o milho, entendeu? Mas para o índice você já vai ver alguma coisa acontecendo ali. Tem outra pergunta que eu gosto de responder, tá? Então, é para mim, ó, impressão minha, as mulheres na média têm mais facilidade para serem traders bem-sucedidas que nós homens, parece que são mais disciplinadas e cautelosas por natureza. Deve ter visto já aquela frase, né? Que homens vivem menos por vários motivos. E um deles é porque eles são menos disciplinados, com regras, com a própria saúde, enfim. E porque são mais propensos a tomar risco. E a mulher, principalmente depois que é mãe, ela tende, né, a ter um perfil de risco um pouco menor ainda. Falo isso como pai, né? Quando eu tive meu filho, eu fiquei uma semana e não conseguia boletar. Quer dizer, eu entrava, mas eu saía do trade. E aí eu tive que dar um break ali. Então, acho que isso também influencia um pouco, mas sem dúvida. Eu acho que as mulheres, elas têm um perfil para fazer o que deve ser feito. Lógico, tem caráteres emocionais, flutuação emocional, como, né, a mulher tem no todo o seu ciclo ali. Mas, do ponto de vista de seguir o que tem que ser feito, são muito melhores. Eu não tenho a mínima dúvida disso. Eu também sou mãe e eu concordo. Eu falava assim que eu queria pular de paraquedas, né? Eu falava, jovem, agora jovem não tem amor à vida. Aí eu falava, não, que algum dia eu quero pular de paraquedas. Pergunta hoje se eu vou.
Enquanto meus filhos não fizerem 18 anos, não tiver pelo menos minimamente caminhados, não, é um risco que você não me coloco, exatamente, não me coloco em riscos que são extremamente desnecessários. Eu acho que isso ajuda pra caramba. Mas eu acho que a gente sofre com outras características também. Eu tinha medo de boletar. Eu fazia lá backtest, eu fazia simulador e aí tá bom, vamos pra real. Eu não conseguia boletar. A sala que eu frequentava na época foi bem importante pra mim por isso. Juro, o pessoal torcia. A galera falava, vai lá, Mari, você consegue? Eu suava. Acho que a principal, principal vantagem de trabalhar, operar com grandes grupos, eu acho que é mais nessa parte do emocional e do certeza. Apoio do suporte psicológico. O técnico do que eu acho que pode atrapalhar. Si. Porque eu acho que técnico é muito individual, né? E a gente pode fazer leituras similares, estamos vendo, enxergando e operando coisas diferentes e está todo mundo certo, né? Mas aí o emocional eu acho que faz muita diferença. Mas essa questão do medo, para mim, isso foi importante. Uhum. Mas teve uma outra coisa também que eu tive que descobrir com o trade, que é a questão da disciplina. Eu não me considerava e não acho que eu sou uma pessoa extremamente disciplinada. Tanto que eu sofri a vida inteira com peso, sofri com todas essas coisas. Já contei essa história, né, Martinha? Já. Mas foi quando eu comecei a fazer day trade que eu percebi essa questão. É muito mais sobre disciplina. Você precisa de um técnico, porque o técnico apoia a sua disciplina, né? Você só consegue ser disciplinado se faz sentido o que você está fazendo. E aí eu estava numa fase, né, pandemia, todo mundo querendo perder peso, porque já tinha, né, extrapolado. Quando o Scott falou para mim, eu estava começando a voltar a treinar, a tentar, e eu nunca fui uma pessoa fitness na vida, nunca, jamais. E ele falou pra mim, eu nunca esqueci, ele falou, vai treinar e leva isso como um exercício de disciplina pro trade, porque a gente treina disciplina, a gente não treina disciplina no trade, disciplina no treino. Então, o que você fizer de um lado, acaba fluindo vida. Do outro. Uhum. E isso foi uma baita de uma virada de chave pra mim, porque naquela época eu tava fazendo exame pra fazer uma bariátrica. E eu acabei não fazendo, porque eu virei essa chave. Hoje, quem me segue no Instagram, vê lá, Mariana Fitness, toda semana, falando, eu não gosto de estar aqui, mas eu sei porque eu tô aqui. Então, eu treino hoje, não fui treinar, meu personal já me mandou mensagem. Nem precisou tomar o risco da bariátrica, né? Nem precisei tomar o risco. Essa que é a questão do longo prazo, a questão do você saber o que você precisa fazer e fazer, né? Faz pouquinho, por isso que eu falo, não adiantava ir para a academia 4 horas por dia por uma semana para recuperar uma vida de sedentarismo. A mesma coisa o day trade. Não adianta você querer resolver sua vida em uma semana de trade. Ou você aceita o processo, e eu acho muito engraçado que quando a gente aceita o processo, o resultado vem muito mais rápido do que a gente imagina, né? Então, isso funcionou para mim na balança, que eu perdi 35 quilos em 10 meses fazendo essas coisas. Mas funcionou para mim também no trade, e isso o Scott tinha razão. Foi nessa virada de chave que aí eu comecei a entender, ó, meu trade system é esse. Esses são meus parâmetros de entrada. Se não é isso, eu não vou operar, porque é isso aqui que eu estou me propondo a fazer. Se não deu para mim hoje, tchau, o mercado tem amanhã de novo. Então, assim como se não deu para eu treinar hoje, não tem problema, amanhã eu tô lá de novo. Então, a gente saber que é uma linha de longo prazo faz muita diferença na disciplina. A gente precisa de técnica, sim, porque se a gente não tem técnica, a gente não cria essa disciplina, não vai fazer sentido e tal. Mas é disciplina, ela envolve todas as variáveis da sua vida, né? Acho que isso todas. Que é o mais importante. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui no dólar e no índice, gente. Porque parece que algo... No dólar não está mudando muita coisa, não. Ele parece que só quer mais para cima. Eu acho que ele só quer o 76, viu? Mas o índice está com uma carinha ali de que talvez vai pressionar um pouco mais abaixo. Ele está deixando alguns padrões aqui para baixo, mas... Lembra de acumulação de distribuição? Posso colocar o gráfico aqui rapidão? Deixa eu só colocar aqui, gente, só para mostrar para vocês aqui o que eu estava falando na semana passada de acumulação e distribuição. Olha o que o índice está fazendo. Pode puxar o compartilhamento aí já me derruba. Que eu acho que foi. Lembra que eu falei sobre pico de volume em formação de topo e fundo? Aqui, ó. Ó. Olha o tanto de volume que tem nas formações de fundo aqui, ó. Que eu não tô conseguindo rabiscar aqui, mas bem na linha dos grandes volumes aqui no tempo, tá vendo? Isso aqui já dá algum sinal. Ele até fez uma subida, aquelas falhas que você tinha comentado, mas olha o volume aqui, ó, fez um vale. Então vamos ficar ligeiro nesse índice aí. Não tá, no preço a gente não tem um sinal claro, mas na minha opinião ele... Tá parecendo que tá fazendo aí mais distribuição, a não ser que ele passe ali a linha do 800. Pode pegar stop dessa galera vendida aí, né? Beleza? Bom, o dólar foi ali buscar de novo a linha dos 58, tá
Aqui, gente, nos 5 minutos, né, veio testar aqui a média de 9. As outras médias estão ali passando bem, tá abrindo tipo um leque, né? Ficou bonito. Ficou bonito isso aí. É o que a gente falou, a média estava espremida, de repente ela abre, é quando você tem os maiores payoffs, abre banda de Bollinger aí, é tudo junto ali, né? Exatamente. Bem legais. É. O índice eu achei que ia mudar alguma coisa, mas ele já falhou de novo, enfim, tá com a mesma carinha ali de que a melhor coisa a fazer agora... É nada. É esperar, né? Não, dá pra tentar scalping, né, perto dos extremos ali, só como eu não fiz nenhum agora, sabe, agora que eu entrar, busca normalmente, agora também chegando perto do horário de almoço, né? Você opera o horário de almoço ou opera só de manhã? Como é que você faz? Eu opero, geralmente, se não me deu entrada até umas 11h30, acabou. Bora almoçar. Se já entrei, aí eu fico no trade até ele terminar também. Não é uma coisa assim, ah, eu opero de manhã até meio-dia, então meio-dia sai. Fecha. Não, não. Aí eu espero ele terminar, mas é bem raro isso acontecer. Eu tenho uma... Você ia perguntar como que eu opero mercados assim? Era isso ou não? O quanto de pontos você costuma pegar ali no índice? Porque eu tinha uma cabeça de falar, gente, pra mim, menos de 300 pontos no índice não vale. Mas tem época que ele fica tão mastigado, chato, que não dá pra pegar um trade de 300 pontos. Vou puxar o que a Mari falou ali antes. É, depende também do stop. Se o stop é de 100 pontos, 200 pontos pra mim é um tradeaço. Se o stop é de 200, é um trade mais ou menos. Se o stop é de 300, pra mim é um trade ruim. Uhum. É, a não ser que você tenha uma taxa de acerto de 90%, não faz sentido você usar um retorno menor que risco. Eventualmente você pode acabar fazendo, né? O mercado volta e tal, mas não é ideia que você monte uma operação pensando assim. Então, agora, se o stop é de 50 pontos, por exemplo, 200 pontos é um baita trade. Opa! Né? Então, eu conheço algumas pessoas que operam assim, para 50, 100 pontos de stop para 150, 300 de alvo. Né? Eu costumo ter os stops um pouquinho maiores do que isso, entre 150 e 350 pontos, dependendo do que eu estou ali fazendo. Se eu tivesse usado aquele scalping extremo que eu faço às vezes, entre minhas linhas aqui, costumo usar um stop de 120, 150 pontos. Entre uma linha e outra eu tinha 450. Ia ter me stopado aqui, naquela que eu não entrei, né? E nessa aqui também. Provavelmente se eu tivesse entrado em todas, mas aqui era gain, aqui também, aqui também. Então assim, lógico, depois é muito fácil a gente falar. Uhum. Na hora eu não estava confortável porque eu estava vendo o mercado volátil e não queria usar um stop curto. Mesmo que usasse stop um pouquinho maior, teria dado certo, mas... Acho que tudo vai depender do tamanho de alvo que a gente tem. É potencial, pelo menos, para pensar se vale a pena ou não. Lógico que stops muito curtos, né, pegam com mais facilidade. Uhum. Tomar vários stopinhos é chato. Né? Isso me acontece. Às vezes ele dá alguns martelinhos desse, sequenciais um contra o outro. Ele fica dando um contra o outro. Aí nessa hora eu tiro, estopei primeiro, espera, porque sai daquela região, não tem o que fazer. Que é um pouco do que o índice fez aqui no gráfico mais curto. Né? Ficou tá de um lado para o outro. Vamos ver. Ele vai vir para esse rompimento aí, que é o que... Sei lá, né? Tá vindo, né? Agora não é falar que ele tá vindo convicto, porque o índice tá fazendo isso hoje. Né? Ele vai, faz um paviozão lá e devolve, né? É. Tá bem... Vamos ver, mas parece que tá mudando alguma coisa aí, né? É só o Leonardo perguntando ali, ó. Pessoal, vocês falaram que menos é mais. Uma estratégia day trade, que dá apenas 8 operações por mês, é muito pouco? Gente, isso é tão... Depende de tanta coisa, né? Mas depende da tua estratégia. Se a confluência dela demora pra acontecer, acho que tá ok. Né? Acho que você tem que ver. É difícil falar um sim ou não absoluto, né? Estatística de tanta coisa. Como, tem que ver saber muito mais coisa sobre a estratégia, né? Exato, exatamente. Olha o dólar ali, ou 76. Triângulo no índice, prestes a romper. Segunda literatura, figura de continuidade. Assim, tentando explorar um pouco, ele falou 8 trades no meio. Vamos supor que ele acerte metade e tem um 2 para 1. Exatamente. Vai fazer dinheiro. A questão é o que você falou no começo. Subiu o lote, vem depois. Exatamente. Faz isso com um, cara. Tá dando dinheiro? Tá positivo? 1, 2, 3, 4, 5 meses? Só para 2. Né? Aí vai. Uhum. É isso. O índice aguenta lote. Aguenta. Até 500 aguenta. Mais até. Aguenta. Ele aguenta lote. Né? Tem liquidez. O que a gente não pode falar que o índice não tem é liquidez. Ele Exatamente. Tem liquidez. Né? Verdade. Eu acho, eu acho também que o pessoal não pode ficar se apegando nisso também, porque assim, às vezes a gente ainda está operando 2 ou 3 e está com essa preocupação. Não é hora de ter essa preocupação, né? Exatamente. Deixa essa preocupação na hora que ela tiver que acontecer. Agora não. Agora eu vou me preocupar com o próximo. Isso. E aumentar mais um, porque às vezes a gente acha que é só um número a mais na boleta, mas não é, né? O emocional pesa. Porque o número ali aumenta. Risco, Eu sou bem difícil de subir muita mão. Não consigo, não. Você vai de... Por exemplo, em milho, você sempre dobra ou você vai aumentando de 1 em 1? Geralmente, começo com 2.
Aí se ele me dá uma chance de dar uma adicionada num lote, adiciono, mas geralmente eu vou de 2, 3 no máximo. Porque, por exemplo, essa descida que ele fez agora, eu estava olhando hoje de manhã, ele teria dado 7 mil por contrato de lucro numa descida inteira. Óbvio que a gente, né? É, só não necessariamente pegaria e tal, ela inteira e tal. Eu não peguei ela inteira, fiquei com dor de cotovelo. Mas eu não vejo necessidade de maior do que isso. Desse jeito, pra mim, né? Não acho, porque, de novo, a gente tá falando de alavancagem, né? A alavancagem é um pouco maior, né? Pra quem fica posicionado no milho, você tem a questão dos ajustes diários, que às vezes a galera começa a operar, acha que é igual day trade, não é, e fica sofrendo um ajuste diário na conta ali, não tem solvência pro ajuste. E outra que eu acho que o pessoal também fica bastante em dúvida é assim... É, ver que o ajuste do milho foi um e vai ver o preço de fechamento é outro. Exato. É outra coisa, gente. É outra Exato. Conta, é outro horário, é outro tudo. É, você sempre tem que sentar essas... e fazer uma continha pra pessoa entender que, assim, de começo a fim vai dar tudo certo. É mais ou menos isso. Uhum. Gente, no começo do fim, né, do preço de entrada, do preço de saída, a soma vai dar certinho. Vai dar certinho. Mas é que no meio do caminho Exatamente. Pode acontecer. No meio do caminho tem essa questão dos ajustes. Então, se ficar tentando alavancar muito, é complicado. Porque além da margem, você tem que ter o capital para o ajuste, né? Uhum. Exato, é isso aí. Bom, temos nosso querido Gibex, né? É isso. A Mari fica com a gente ou não? Mari fica aqui com a gente, vai ficar com a gente até o final aqui. Então fica com a gente, Mari, boa. Bom, Gibex está por aí? Boa, fala, Gibá. Bom dia. Bom dia, bem-vindo. Bom dia, Gibex. Bom dia. Bonita essa tela de fundo aí, hein? Sua galera já chegou aí dando like e tudo mais, apavorando todo mundo. Já falou que você pegou uma vendaça em RRP3, é isso mesmo, Giba? Não, foi compra. Foi compra? Foi compra. Compramos a 2777. Então acho que ele colocou equivocado. A 2957. Ela caiu, a gente pegou compra no leilão. Ah, sensacional. Que beleza. Parabéns, Giba. Bom, dá aquele overview pra gente aí, que só você sabe. Então... vamos lá, o mercado abriu bem tenso, né? Tem fato relevante entre exércitos, por isso esse descolamento é muito grande, vai fazer um aumento de capital, enfim, aí abriu com um gap muito forte. Eu normalmente opero o gap sempre ao contrário, eu não penso muito não. Abriu com um gap gigante, vamos tentar fechar parcial esse gap, é a conta que a gente faz. Aí quando ela abriu caindo, botei gráfico ali 5 minutinhos. Quer compartilhar sua tela, Gilberto? Em 1 minuto, assim que fez uma sombra, eu botei a entrada. Deixa eu compartilhar a tela aqui, que acho que vai ficar melhor, Gilberto. Bem lembrado, dona Mara, até a cá. Uhum. Ah, muito bonita a roupa de vocês aí, gostei. Viu? Ah, é bom, né? Padrão, uniforme. Né? Todo mundo aqui é alinhadinho. O meu armário eu mandei botar pendurado tudo nos cabides, né? Então todas as camisas polos penduradas agora no cabide, ficava dobrado assim na gaveta. Também. Agora é tudo preto, assim, e o Gibo só tem uma camisa, né? São várias, tá? Eu só tenho. Mas vamos lá. Gráfico aqui na tela. A gente chegou a fazer uma parcialzinha. Não está indo seu gráfico na tela. Estou sem sua tela, Giba. Era aí. Aí, foi. Agora foi. Aí ela abriu aqui para baixo, a gente botou no intra. O primeiro candlezinho positivo aqui num minuto eu entrei. Na hora que fez esse martelinho, a gente comprou, botou o stop aqui no 2717. Aí fiz relação retorno 3 para 1. E foi agora há pouco que deu o gain. Estava aqui na sala de espera para bater o alvo. Ô, louco, pegou na asa, hein? É, aí foi bom. Foi bom. Normalmente eu faço a contramão mesmo, não penso muito nisso não. Estratégia day trade tem que ser bem, bem curtinha e não chorar se fechar o gap todo. Né? A pessoa da sala pegou aí e tá feliz. Fala no saque, Michel Santos, pessoal aí que tá dando os likes, obrigado. Muito importante o like de vocês, ainda mais porque essa sala nossa é nova, né, gente? Outro dia a Pam fez uma brincadeira aqui, disse que só dava análise comigo se passasse tantos likes e tal. Mas é importante, brincadeiras à parte, a gente agradece demais e é muito importante o like. Se vocês realmente estão gostando, não deixe de dar like, tá? E destaques aqui hoje, vamos lá. Temos aqui de alta, Oi subindo 8%, positivo 5%, LW5%, IRB4%. A IRB está nas parciais para entrar de novo na carteira Bovespa. Ela está atendendo ali aos princípios, ela mudou, ela fez um grupamento para sair de centavos, voltar acima de R$1,00. E tem liquidez, tem volume, então ela está atingindo todos os itens para voltar a fazer parte do Ibovespa, está nas prévias aí. Pets recuperando bastante, essa Traders aí não tem nem liquidez, outro dia até, vou até tirar aqui, Traders Club não tem liquidez mais nenhuma, está largada. Pets, Loja Gênia, Amer3 subindo, Cash, eu cheguei a engatilhar para venda
mas está recuperando. Essa é uma que deve sair de todos os índices, né? Porque ela está abaixo de R$1 e já está aí pedindo o grupamento também para evitar sair dos índices, né? Tem dois lados, né? Um positivo e um negativo. O positivo é que você não sai do índice, você continua com liquidez. Mas o negativo, quando você faz o grupamento, como você sai do centavo, fica mais fácil vender e derrubar. É um padrão de bolsa. Agora, eu vou deixar aberto aqui hoje para vocês pedirem análise de papéis aí que a gente vai fazendo aqui, tá, turma? Então, por favor, quem tiver no chat e quiser análise de papel para swing trade, day trade, por favor, mandem seus pedidos aqui no chat do YouTube que a gente vai fazendo as análises, tá? Por enquanto, eu vou começar com o Ibovespa, tela cheia já aqui. A 3Rs, só para passar um pouquinho do que eu vi nessa manhã, eu separei alguns papéis que eu estou namorando para swing trade. A 3Rs, claro, se ela fechar positiva, acima da abertura, né? Positiva é maldade, que tem que fechar o gap todo. Mas se ela fechar um pouquinho acima da abertura de hoje, que foi 28,85, para mim tem um padrão de compra, e ela não perdeu o grande fundo, que é 26,36. Então eu seria comprador, né, por suporte em 3Rs. Os papéis que eu estou de olho, VEG, JBS e Carrefour. A VEG geralmente a tendência de alta do papel, ele vem numa correção aí no mês passado para cá, ele já tomou dois trancos e vem respeitando o suporte 38,17. Eu teria que esperar fechamento de hoje, de preferência acima do 39,02. VEG fechando acima de 39,02, eu teria um padrão de compras voltando a projetar a região dos 42 para ela. O stop claramente perdendo 38,17. E duas empresas que estão no fundo, assim, dramático, eu olho todo dia, será que hoje vai? Será que hoje vai? A gente vai sempre esperando. JBS, vamos ver se ela consegue fechar acima do 17, tá? Se ela conseguir, eu provavelmente chamaria uma comprinha, já tem aqui uma leve divergência de alta no índice de força relativa, projetaria um pullback ali na, melhor das hipóteses, 19,5 por ali, seria um bom alvo para ela, fazendo parcial no meio do caminho, claro. E a outra que eu estou paquerando é Carrefour. Tentar achar fundo aí nessa Carrefour, já tem um fundinho duplo aqui, está num doji, ela fechando hoje para cima dos 11,10 ali, vai me chamar a atenção também para uma compra, divergênciazinha de FR. Papéis que estão muito longe das médias, poderia dar uma arrumadinha no rotation aí dos setores. E quem continua líder e não para, né? BB Seguridade e Caixa Seguridade, essas duas são impressionantes, né? BBSE3, olha, já fazendo aqui uma possível bandeira de alta, acima da 21, acima da 200, esses são os papéis típicos de carteira, né? Eles estão na minha mensal, na valor, ou está BB Seguridade, ou está Caixa Seguridade sempre, não tiro eles. Ela está projetando 38,20 a BB Seguridade, só estoparia abaixo de 31,90, está um pouco longe esse stop hoje, e Caixa Seguridade, que é outra que anda muito forte, pode ser outra bandeira de alta também. Faz 1, 2, 3, faltaria aqui uma perninha de A5. A5 projetando a casa de 11,15. Agora, se romper o topo do 10,19, vale compra para o pivô de alta, mirando aqui de 11,15 até 12,80. Mas o legal aqui é o stop curto, né? Você não precisa correr grandes riscos. Se romper o topo, bota o stop perdendo a mínima aqui. Estou perdendo 9,73. Tá? Hoje não dá para estopar ainda, nem para entrar, porque está caro, está perto de topo. Eu esperaria romper para comprar, ou uma correção na média de 21. Aí se ela fizer correção, ali nos R$9, seria uma compra bem melhor. Se quisesse 10%, eu seria comprador de mão cheia. Só estoparia abaixo de 8,50 esse papel. Mas rompendo o topo, sim, aí você pode subir o stop com mais tranquilidade para 9,72 e vai mirando aí de 11,10 a 12,20. Esses papéis são os mais tranquilos. Os arrojados ficaram JBS e Carrefour. VEG eu acho relativamente tranquilo. VEG, o papel costuma trabalhar em tendência de alta, está aí suavizando. Gosto bastante. Esse aqui seria intermediário. E mais tranquilo as seguridades da vida. Deixa eu ver aqui o pedido do pessoal. Taza pediu o Vinícius, né? Taza está voando, né, cara? Impressionante. A Taza 4. Eu sinceramente achei que não fosse andar muito nesse atual governo, mas ela está projetando aqui, ó, 20,60 é o próximo alvo. Ela já rompeu esse topo que tinha no 19,29, ela que bateu 17,30 e hoje bateu, perdão, 19,29 não, 17,29. Ela superou esse 17,29 na semana passada, bateu 17,37, voltou um pouquinho e agora está tomando fôlego. O volume é bom,
está sobrecomprada, quer dizer que está um pouquinho esticada, mas não quer dizer que vai realizar. A realização geralmente é só quando perde a linha dos 70 para baixo. Então, a princípio, o que que dá para fazer aqui? É compra, igual mostrei agora há pouco na caixa, né? Rompeu o topo, você compra e bota o stop no possível falso rompimento. Hoje, o stop da Tasa eu faria no 16,69, tá? Projetando de 20,50, que é 1,618, a 25,80, 2,618. Lembrando que você pensa assim, 2,618 de FIBO, olha um gráfico desse tamanho, a proporcionalidade de prazo ela é grande também. Se a gente está puxando de janeiro para abril, você vai pensar em pelo menos uns 4, 5 meses para andar esse papel no 618. Em 2,618, 6 meses a 1 ano. Tá? Não é uma coisa que você vai fazer um swing trade de 2 dias a 2 semanas e vai ter esse alvo aqui, 46%. Pode até acontecer, mas a probabilidade é menor que 0,5%, tá? Mas é um bom papel aí, Tasa, pelo visto, e o bom hoje, como romper o topo, o stop dá para fazer curto, né? O Carlos M. perguntou qual o papel bom para day trade. Petro vale por liquidez. São papéis que são muito operados no day trade, não tem uma volatilidade tão absurda para escorregar, dar um slip no seu stop. Para quem está começando no mundo day trade, a minha recomendação seria tentar fazer day trades em Petro e Vale, tá? Pela boa liquidez. Se você quiser ser mais arrojado, aí você pode ir para uma Magalu, Via Varejo, B3 intermediária, né? Nem tão light quanto Vale Petro. Se bem que Vale Petro às vezes não são tão light, tá? Porque eles pegam commodities aí e andam muito. Mas tem B3 que é agitada também, tem um bom volume de negociação. Itaú, eu não gosto porque oscila pouco, mas. Para quem está começando, versão iniciante, quer fazer day trade, pode ser uma boa para iniciante. Os bancos costumam não mexer muito, como Itaú e Bradesco. Você vai operar ali, às vezes, um lote um pouco maior, com o stop mais curto. Mas são os melhores papéis de preferência, os cabeça de peso do Ibovespa, né? Esses são os mais indicados. Hoje a gente fez 3Rs altamente arriscado, né? Leilão para tudo que é lado, volatilidade. Mas dá para fazer sim. A Martinha também respondeu ali, né? Para ele, tô vendo. Eu tô com uma enquete no chat aqui na minha frente. Ah, eu posso fechar aqui, fechei, desculpa. Eu não estava vendo. Marco Polo pediu Adolfo. Fala, Coleman. Como 4. A tendência de alta, né? Está um pouquinho esticada pelo IFR, até tentando sair de sobrecompra. Tem um topo ali no 3,54 Marco Polo. Mas assim, tendência de alta. O risco é de uma correção. Então, já que subiu tanto de dezembro de 2022 para março, ela deu 75, aí deu uma corrigida e voltou. Bom, vamos lá. Onda forte, correção. A gente pode pegar do meio do caminho aqui e encaixar o Fibo. Ó, encaixou, tá vendo? Daqui para cá, olha como é que ele encaixou certinho. A gente pode trabalhar com esse patamar aqui de Fibonacci dela, ó. Do zero ao 100, bateu 50 e segurou. Aí o que que você vai fazer aqui? Mesma história da BB Seguridade ali da caixa que a gente fez. Ela está um pouco esticada, perigosa. Eu não compraria agora. Eu esperaria ou romper o 3,54 para comprar, mirando ali os 4 ou 4,70, com o stop perdendo uma mínima curtinha, 3,36, ou espera corrigir, que seria mais interessante caso voltasse aqui na média de 21. Uma compra aqui no 3,30, 3,31, com o stop perdendo 3,12. Tá? A visão macro hoje, assim, se eu não tivesse preocupação nenhuma com dinheiro, com stop, com nível de preço, seria uma compra hoje a mercado, mirando de 4 a 4,70, stop perdendo 3,12. Mas me preocupando com o curto prazo, o ideal seria tentar comprar mais baixo, perto do 3,30, para não sofrer um stop tão grande, não ter uma relação de retorno risco tão ruim. Mas eu gosto do papel, apesar de hoje estar esticado com uma carinha de realização de 2, 3 dias, tá. Então, eu acho que seria esperar realmente uma correção para não ter que pagar tão caro e sem romper topo. Mas se romper o topo, compra, compra. Aí você bota o stop mais curtinho. Não dá para ficar fora às vezes, né? O Airan Williams, bom dia galera, bom dia Giba, por favor, Copel, vamos ver. Copel que escapou da minha compra, verdade. Ela foi embora, eu olhava, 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 de repente ela foi embora. Ela deu aqui um super gap de alta. O papel chegou a subir quase 20% aqui em 2 semanas, 2 semanas e meia. Hoje abriu, xoxa, perdeu o mínimo anterior. Olha,
Na minha estratégia, eu teria, se eu tivesse comprado papel por IFR, rompimento de média de 21, média de 200, seja lá pelo que for, eu teria que estar subindo meu stop pelo número de candles de alta seguidos. Hoje, meu stop teria sido acionado em 7,72. Aí, qual é a estratégia agora para quem zerou, quer comprar papel? Esperar a correção nas retrações de Fibonacci ou fechar um gap. Ela pode voltar aqui entre 7,38 e os 7,20. Tá? Nessa região aqui, me parece a região ótima de compras, tá? 7,18. Ela perdeu o volume na alta nos últimos dias, o que já era uma divergência de baixa. Então, provavelmente ela corrige para depois voltar a subir. A típica correção de 2 ou 3 dias para tomar fôlego. Então, vai entrar em região de namoro a partir de quarta-feira. Ela já deve estar começando a querer dar compras de novo. Vamos observando aqui dia a dia com a Copel. Por enquanto a gente fica fora. News 3 do Oscar Oliveira. Eu pulei ali a fila, desculpa. Pode dar compra hoje essa News, né? Ela já tinha feito aqui uma marcação de fundo de FR com candle de força, bateu a 21. Nesse movimento aqui, o correto seria ela despencar. Só que não, ela fez engolfo de alta e está rompendo a média hoje. Então, isso é uma boa defesa para Mills. Pode ser um homem-cabeção bem invertido. Aí eu faria o seguinte: compra hoje rompendo média de 21, ou amanhã rompendo 9,55, a não ser que rompa hoje, pode ser que suba. Ela acima de 9,55 daria uma segunda entrada de compras. O stop eu faria, em qualquer situação, eu faria o stop perdendo esse 8,96. Por quê? Porque foi o candle que falhou na continuidade da queda. Então, se ele perder isso aqui, para mim é queda de novo. É o que salvou o movimento de baixo, incitou uma reversão. Para mim foi exatamente a vela de sexta-feira. Tá, o engolfo de alta, bonito e tal, e hoje estaria confirmando, acima da média de 21, essa reversão. Se isso for confirmado como ombro, cabeça, ombro invertido, né, um ombro aqui, cabeça aqui, o outro ombro aqui, um meio curtinho, a projeção eu faria 2,618 de Fibo dessa altura. Então vamos lá. Alvo dessa operação vai ser 11,45 o objetivo, com stop perdendo 8,96. Uma operação com bom retorno risco, uma estratégia fácil de operar e com grande possibilidade de sucesso. Essa eu gosto bastante. Então foi Pomo. Valeu, Valderi. Raiz 4, a gente já fez. Raiz em Copel, Home. Raiz eu fiz, só confirmar que se eu fiz, agora fiquei na dúvida. Raiz 4. Não, não fiz que não está com Fibo. Tendência de alta de curto prazo está bem definida, tá? Ela faz aqui a bandeira, rompe a bandeirinha. Então, essa bandeirinha que ela superou projetaria de 3,14 a 3,35. O 3,14 já foi. Aí quem fez parcial vai subir o stop. Eu faria o stop um pouco abaixo desse topo. 2,93. 4 é o topo, 2,89 eu deixaria o stop da compra de raiz, e mirando agora de 3,35 a R$ 4. Eu não faria a projeção dessa segunda bandeira, que ela está tão curtinha, que eu prefiro ainda manter esse primeiro patamar aqui como objetivo. 3,35 seria o objetivo mais tranquilo, ainda abaixo da média de 200. O R$ 4, muito difícil ainda, porque vai ter essa barreira aqui da média de 200, que é essa linha amarela aqui é. Ela é braba de passar, viu? Não é fácil, não. Home 3 no longo prazo. Vamos ver Home 3. Indústrias Home. Ela deu uma falhada na média de 21 nos últimos dias. Ela, até esse dia aqui, 15 de fevereiro, estava numa tendência de alta bem tranquila, tá? Mas agora deu uma fraquejada. Vamos ver aqui. Ela vai projetar de 20,88 até 26, se retomar o sinal de alta. Ela aqui tem um, dois, três, quatro. Isso aqui tem cara de ser uma onda 4, até pela extensão que ela está fazendo. A 4 antecede uma alta para 5. A onda 5 projetaria de 19 a 20,88. E para estopar, só se perder 13,85. Não faz sentido você botar um stop antes, já que esse fundo aqui é o mais relevante para ela. Então, assim. Por enquanto, tendência de alta de longo prazo, está abaixo da 21 no curto prazo, que atrapalha um pouco o trade, mas ela já vem costurando muito essa 21. A gente pode até esquecer um pouco dela no momento.
Mas sim, tendência de alta, alvo 20,80, stop perdendo 13,80. Tá tranquilo ainda, home. Redditor, Roberto, eu tinha colocado como gatilho de compra para hoje no cardápio, porque ela rompeu a média de 21, bateu topo, caiu forte 2 dias e deixou sombra. Então, para mim, tem uma comprinha aqui na Redditor, bem curtinha, tá? Pela média de 21. Stop perdendo esse 21,44 e o alvo seria ali próximo da média de 200. Tentar buscar 28,5, 28,90, tá? A Aeri está em alta no curto prazo, baixa no longo. Então, é importante trabalhar com stop curto. Dá para fazer a compra. O stop seria aqui abaixo, fechando abaixo de 1,24. Você pode deixar em 1,19 na pedra, mas se fechar abaixo de 1,24, você já pode pular fora. E para cima, vamos tentar achar aqui a. Ela não está encaixando o fibo, ela está numa congestão. Não dá para usar o fibo dela de trás. Vamos ver se esse aqui encaixa melhor. É, isso aqui dá para fazer. Nesse fibo aqui mais curto, baseado pela média de 21, você tem uma compra. Então, o stop abaixo de 1,20, ela projetaria de 1,66 a R$ 2. Só que no meio do caminho você tem a média de 200 que atrapalha. Então, eu pensaria num alvo curto, tá? 1,66 de alvo. E se romper para cima do 1,40, vamos supor, comprei hoje a 1,36. Rompeu 1,40. No que rompeu 1,40, você faz uma parcial e sobe o stop para 1,31. Aí você vai trabalhar com a base da bandeirinha de alta que ela pode estar fazendo aqui no fundo. Essa é a lógica que eu teria para esse papel. Mais curtinho. Fala, Crispim, LW, disparou LW, né? A linda LW também. É, vinha de uma queda forte, rompeu a 21, consolidou, evitou a derrocada de baixa e fez um candle de alta já pivotando. Hoje, essa superação dos 5,55 já faz uma bandeirinha projetando 6,12 ou R$ 7. Então já dá para pensar nesses alvos. Ah, subiu muito, ainda dá para comprar? É, quem quiser comprar hoje, a minha preocupação, deixa eu ver, está subindo 6,30. É, eu botaria um stop um pouco abaixo dos 5,55, que foi esse último topo. É que se ela rompeu e ganhou fôlego e voltar abaixo, é sinal de fraqueza. Então, não, eu não teria um stop muito caro, não. Meu stop seria um pouquinho abaixo de 5,55, 5,53, 5,52, para você continuar com uma relação de retorno e risco atraente e não sofrer tanto. Vamos dar uma olhada em hidrovias. Não, faltou 3Rs. A gente deu uma olhada agora há pouco, Christian. 3Rs eu estou namorando para uma possível compra. Ela precisa fechar acima da abertura, ou seja, se ela fechar com o candle amarelinho, acima do 28,85, eu vou provavelmente fazer uma compra, mirando ali seus 32,80 a 36,80. E o stop loss ficaria no 27,17. Isso não mudaria. Hidrovias, HBCA3, do Rafael Esteves. Hidrovias, ficou bem a Hidrovias, né? Ela reverteu a tendência de baixa para alta aqui atrás, deu um susto e recuperou no dia 16 de março, e de lá para cá é só alegria, né? Não tem mais choro nem vela aqui. Então, por enquanto, o canal de alta está definido por SLTA, você só vai estopar a Hidrovias se perder 2,14, acima de 2,14 mantém. E agora vamos ver aqui o que ela pode buscar. O papel que sofreu tanto, acho que já passou até terceira de Fibo aqui. Não, ainda não. Ela vai ter uma resistência forte aqui no 2,60, tá? Que é a terceira linha de Fibo. Se ela conseguir fechar acima, ela escapa daquela armadilha de baixa, que é impulso, retração, impulso, e aí projetaria de 3,13 a 3,57. Então, quem está com hidrovias hoje, acho que tem que ter em mente o 3,50, 3,55 de alvo. E aí vai subindo o stop, porque o papel está subindo há vários dias, né? Então, comprei, estou ganhando, não quero tomar um stop muito grande aqui, ó, 15% de stop. Ah, não, eu quero um stop mais curtinho. Mínimo anterior, porque ela já fez 1, 2, 3, 4, 5. Hoje é o sexto dia de topos e fundos ascendentes, que aumenta. A cada dia que passa, aumenta mais a chance de uma correção. Então, o stop eu subiria
Quem já está comprado, stop 2,38. Quem não está comprado, é montar posição com muita calma até o 2,20 e deixar o stop ali perdendo 2,10. Essa aí está bonitinha ainda. Está bem bonitinha a hidrovisa. Essa que reverteu, né, Rafael? Adolfo pediu para a gente dar uma olhada na Cosan. A Cosan está meio esquisita aqui, está meio que falhando, né, esse rompimento. Ela faz aqui o topo, ela passa e volta. Isso aqui que é uma pequena preocupação, essa falha em rompimento aqui. Ela pode ser um cabeça-ombro invertido também, né? Ombro aqui, cabeça-ombro. Ela rompe, mas não vai. Qual seria a estratégia aqui, né, para a Cosan? Stop perdendo 14,42, que é o ombro número 2. Projeções, aqui você pode pensar em 2,618 de Fibo. E o Okoi, ele geralmente joga um ponto maior para cima. Ele vai projetar de 17,5 a quase 20 reais de alvo, 19,90 o alvo da Cosan. Mas está esquisita. Se fosse minha operação, não compraria hoje, não. Para quem está comprado, o stop é longe ainda, 14,42. Esperaria, de repente, voltar um pouquinho mais para iniciar uma nova operação aqui, entre 14,90 e 15, vejo compras com mais tranquilidade. Stop abaixo de 14,42. E alvo final 19,96. Deixa eu ver aqui mais. Pô, show de bola, Giba. Acho que a gente está um pouquinho no... Falta muita coisa aí, Giba? Não, o pessoal pediu pedir aqui, vai fazendo. Tem VBDR. Acho que dá para fazer mais uma. Escolhe uma boa aí e... Cogna, Mil, Iguatemi. Tem várias aqui. Pega uma boa aí, Giba, que você queira. Não tem boa que eu queira. Mercado, a Vibra tendência de baixa, tá? Já vou logo avisando aí para o Ismael. Longo prazo, você olha a média de 200. Se tiver abaixo, você já nem pensa em longo prazo. Então, esse aqui é o meu primeiro critério, tá, Ismael? Deixa eu fazer então aqui só mais uma, que é Cogna. Pronto. Seja GN3. Se quiserem, pessoal, deixa aqui que eu fico até meio-dia e fecho a sala. Não tem problema, não. Deixa comigo. Ó, a Cogna. Pode ganhar alta no curto prazo, mas a maioria das ações que a gente viu está com esse padrão, né? Rompendo médio 21 e abaixo da 200. Vai trazer instabilidade, tem divergência aqui para baixo. A Cogna não está tão atraente para a operação, não. Isso aqui eu não faria nada na Cogna. Quem está comprado, eu sugiro estar perdendo 1,97 e alvo 2,29. Mas não gosto, por causa dessa queda aqui do volume. Lembrando que os outros papéis subiram com muito volume recentemente, a Cogna não. Ela subiu só no rally e depois perdeu. Essa alta toda aqui parece que foi meio falsa. Então eu não ficaria posicionado em Cogna, não, tá? Boa. Aí eu vou continuando aqui, então, né? Ou paro. Vocês que mandam. Que a gente tá chegando aqui na reta final de Bex. Aí a gente vai... Eu só vou perguntar a tua opinião. O que você tá esperando na semana pro índice? Pra cima, pra baixo? Essa semana eu espero 2 a 3 dias de correção. Hoje até quarta. Na quarta já seria o dia de começar a retomar altas. Porque ele bateu média de 200 e fez um candlezinho de correção. Então, estou imaginando ali uma correção de 2, 3 dias. Fiz a venda de BOVA 11 na sexta-feira por causa disso. Então, a princípio é a correção para depois voltar a subir. Mas hoje, amanhã e quarta, ainda é um viés de realização para mim. Deve começar a reverter na quarta-feira. Boa. Bom, pelo menos até agora o índice está bem alinhado com a sua expectativa. Obrigada, Gibex, pela sua participação. Obrigado aqui. A vocês. Valeu, Gibá. Obrigado, cara. Aí. Valeu. Valeu. Valeu, Rossi. Tá chegando aqui na reta final, galera. Quero agradecer aqui a participação de vocês, agradecer a Mari, que veio aqui contribuir com a gente, falou bastante. De nada, prazer meu. Lembrar que você já participou do nosso podcast, então se vocês quiserem conhecer melhor a Mari, é só ir lá acessar, escutar toda a história dela, que é sensacional. A gente vai contar pra você aqui outros dias também. Já pode contar. Convidado. É sempre um prazer e é muito importante fazer essa troca. A gente sempre sai daqui aprendendo muito. Essa é a troca principal, que a gente não consegue fazer sozinha aqui quando está estudando, né? Exatamente. É conversar com as pessoas, é isso. Obrigada por enriquecer a nossa transmissão aqui de hoje. Certo, Ross? Certíssimo, Mari. Só te agradecer. Obrigada pelo seu tempo. Arranquei o que deu para arrancar do operacional ali. Obrigadão. E quem quiser acompanhar lá, tem suas redes ali também. Dá uma olhada lá no game delas. Eu acho que escutar histórias de outros traders que se encontraram, não importa como foi. Eu acho que ajuda todo mundo que está começando e quem já está nessa... Naquele vai vem, vai não vai, entender que não tem regra mágica, mas sim encontrar algo que funciona. Você deixou isso muito claro hoje. Pega algo simples, só aquilo e mais nada. Eu acho que essa. Né? Eu acho que é algo que
que resume muito o que é o trader conseguir ficar consistente. Não é querer fazer tudo, não é querer pegar a técnica do fulano A ou B, não é isso que funciona, mas é encontrar aquilo que funciona para você. E obrigado aí por trocar isso com a gente. Valeu. Um prazer. Podem contar comigo. Adoro essa troca. Obrigada, Mari. Bom, pessoal, obrigada aí também vocês pela companhia de vocês. Obrigada, Rosa, por ter dividido a bancada comigo aqui. Eu me senti um pouco pressionada no começo, senti, mas foi tranquilo. Não, foi tranquilo. Foi tranquilo. A galera aí também, quero agradecer muito a atenção de vocês aqui essa manhã, até o comecinho desse horário de almoço. Não esquece de deixar seu like aqui, deixar seus comentários, se inscrever no canal. Lembrando que o canal Arena Trader tá no ar todos os dias de manhã, todos os dias, segunda a sexta. A dupla aqui é que muda, mas a gente tá sempre aqui na área, certo? Fechadíssimo. E amanhã, quem que vem amanhã? Mudou a agenda, não lembro de cabeça agora. Vamos lá, produção, vamos buscar a agenda, quem vai vem... ser a combinação. Perigolo e quem? Ih, quem ia falar? Nossa, que era... dupla dinâmica. Essa dupla Felipe é... Perigolo e Eliakim, gente. Oh, que é isso, hein? Imperdível. Imperdível. Até eu vou parar aqui, vou assistir os meninos amanhã. É isso. Fecha isso. Obrigado pelo dia, gente. Amanhã tem mais. Fiquem cuidados com os rompimentos hoje que estão um pouquinho mais complicados no índice. Isso aí. Ah, é verdade. É, então, amanhã tem Felipe e o Kim. E quarta-feira tem a Marta e a Ive. E na quinta? E na quinta? Eu e a Pan. Apoio o Zé. O Zé mesmo? Não mudou? Liberou folga, então? Você me liberou. Exatamente. Foi então sexta-feira, hoje, feriado. Hoje você trabalha o resto do obrigado, semana. Produção. Obrigado, produção. Valeu, gente. Obrigada. Ai, até mais. Valeu, gente. Tchau. Fui.